Muito boa tarde a todos que nos acompanham na Neo Sports Rádio hoje. Começando mais uma vez, acelerando os motores da máquina da Champions. Dessa vez com a equipe blaugrana, com treinador novo, Xavi, comandando o Barcelona para tentar uma reviravolta na Champions League. E do outro lado, o Benfica de JJ, Jorge Jesus, leva o time de Portugal em busca de mais uma vaga nas oitavas de final. Eu sou o Pedro Elias, comigo aqui hoje Vinícius Alves, para comentar esse jogo que promete ser de grandes emoções, muita chuva em Barcelona e um Barça muito pressionado, Vini. Boa tarde, Pedro. Boa tarde a todo mundo que está ligado na Neo Sports Rádio. Que saudade de fazer uma máquina da Champions, saudade de estar aqui no microfone da Neo Sports Rádio. Mas é isso aí, é um jogo de muita chuva, um jogo que vai, talvez, perca a sua intensidade, perca a sua, não a sua graça, porque o jogo tem muita graça por as equipes estarem envolvidas, mas talvez perca um pouco da plasticidade da partida que poderia acontecer por causa da chuva. Realmente chove muito em Barcelona, e aí isso pode prejudicar as duas equipes que têm, principalmente o Barcelona, mais toque de bola. Mas eu garanto que vai ser um jogo bem emocionante, porque as duas equipes precisam muito da vitória, principalmente o Barça. É isso aí. Então tá, Vini, já que o pessoal já tá ali dentro do gramado, conversando com seus companheiros, traz pra gente a escalação dos times, começando pelo Barcelona, ou pelo que eu poderia dizer, o sub-12 do Barcelona, né? Exatamente, né? Com novidades, com jogadores bem jovens no seu grupo, já aí botando o dedo de Xavi Hernández, né? Que a gente vai ver se é melhor treinador do que foi no meio-campo do Barcelona. Eu já digo que vai ser complicado ser melhor que ele treinador do que ele no meio-campo, que realmente o cara era absurdo. Mas o Barcelona vem a campo escalado com 1 Ter Stegen, 4 Ronald Araújo, 3 Piquet, 15 Lenglet e 18 Jordi Alba. No meio-campo tem 5 Busquets, 28 Nico Gonzalez, 21 Frank De Jong, 11 para Demir, 30 Gavi, as duas novidades, né, os dois meninos aí do Barcelona, e o 9 Memphis Depay. Este é o time do técnico Xavi Hernández, estreia do Xavi como treinador do Barcelona. É isso aí. E os visitantes, né? Como é que vem os encarnados para tentar sair daqui um pouco mais perto da vaga das oitavas? Os encarnados, o Benfica vem a campo com 99 Vlachodimos, 34 André Almeida, 30 Otamendi, que bate até na sombra, 5 Vertonghen, 2 Gilberto, 28 Weigl, 20 João Mário e 6 Grimaldo. Na frente tem 27 Rafa Silva, 7 Everton Cebolinha e 15 Yarenchuk. Este é o técnico de Jorge Jesus. Tá, então, né? O time do JJ já escalado, as duas equipes começam a se posicionar. O Xavi já tá ali na beira do campo, louco pra tirar a camisa 6 do Rick Puig, que tá no banco, botar e sair jogando no meio de campo. Mas agora ele é treinador, Vini. É, primeiro que é um pecado dar 6 do Xavi Hernández pro Rick Puig, né? Coitado do Xavi Hernández, né? Mas a tarefa do Xavi é difícil, porque ele vai fazer algo que o Guardiola fez, que é reconstruir, e que já tinha sido feito por outros treinadores identificados com o Barcelona. Ele vai reconstruir uma ideia. O Barcelona tem duas linhas de trabalho. Uma da escola do Johan Cruyff, da escola holandesa, que agora teve por último o Ronald Koeman, que não deu certo, e ele sempre tem também a sua escola, que foi criada pelo Cruyff, mas que foi adaptada pela Catalunha, que tem no seu grande expoente o Guardiola. A ideia agora é trazer de novo o tic-tac, é trazer o cara que fazia o jogo andar para comandar de fora do campo e passar esse espírito lá da Catalunha para a equipe do Barcelona. Vamos ver se vai dar certo. E é isso aí, a bola já está rolando no lendário, no gigantesco estádio de Camp Nou em Barcelona. O Benfica já tentava sair jogando aqui pelo lado direito, a bola acabou saindo pela linha lateral. Vertonghen acabou mandando a bola para fora e agora vai ter arremesso lateral para cobrar o Benfica com Grimaldo. Aqui pelo lado esquerdo de defesa, Grimaldo tenta jogar a bola lá na frente de Ronald Araújo. Já dá ela de cabeça, tenta botar ela no Memphis Depay ali no canto de ataque. Domina no cantinho, pelo lado direito de ataque do Barcelona. Ali é prensado por João Mário. E a bola acaba saindo mais uma vez em lateral. 30 segundos já disputados desse primeiro tempo. De por enquanto, 0 para o Barcelona, 0 também para o Benfica. A gente agradece a todo mundo que está sintonizando aí na Neo Sports Rádio. Agradecimento especial aos nossos patrocinadores, a Dax Service,
Telecomunicação e Informática, soluções centrais VoIP para comunicar você com o mundo. Ligue 30619797. Arroba Boleiro Treinado, siga no Instagram, arroba Boleiro Treinado, de forma e vire um boleiro. E é claro, a Rádio Stoner, a sua conexão com o mundo do rock. Ter Stegen tem a bola dentro da sua área, faz o lançamento aberto aqui pelo lado direito, tentando jogar a curta por ali com o camisa número 28, Nico Gonzalez. Nico perde, a bola fica dominada pelo Verdon, que já recua lá atrás pro goleiro grego Vlachodimos, dá o balão pra frente. Cebolinha tentou ganhar de cabeça, Cebolinha de cabeça contra o Piquet, a gente já percebe que essa ideia do Vlachodimos de mandar a bola pra frente não vai funcionar muito bem, ô Vini. Não, não vai, né? Tu dá um balão, tu quebrar a bola com o Cebolinha disputando de cabeça com o Piquet, não tem muito porquê, né? Mas vamos ver o que vai dar aí na equipe do Benfica. É, agora a bola mais uma vez chegando nas mãos do goleiro Vlachodimos, que sai com mais tranquilidade pelo meio com o João Mário. Faz abertura, Grimaldo aqui pelo lado esquerdo, domina, toca mais atrás, João Mário no campo de defesa, Otamendi perde a bola ali pelo meio e recebe a bola com a camisa número 30, faz a inversão, ela cai do outro lado onde está posicionado o André Almeida, toca a bola um pouco mais à frente, Rafa Silva aberto lá pelo lado, faz a jogada com Almeida, de novo com o meio com o Weigl, mais uma vez com o André Almeida, a bola tudo lá pelo lado direito de defesa do Benfica, não consegue sair a equipe portuguesa, lançamento na frente, agora a bola foi boa, caiu no pé do Yarenchuk, girou bem em cima na marcação, toca corte feito pelo Nico Gonzalez, e agora é contra-ataque blaugrana, vem o Barcelona, Nico Gonzalez galgando jardas pelo campo de ataque, tocou no Gavi, pode tentar o chute direto, deu à frente, Nico Gonzalez está dentro da área, toque mais atrás, Alba, pode ter o levantamento, a tabela saiu curta, Gavi, o Benfica já se posiciona inteiro dentro da grande área, e agora o Barcelona vai ter que recuar lá no sistema defensivo. 2 minutos e meio já disputados, e Vini, pela pouca movimentação que teve o Barcelona, já deu para ver que vai ficar bem nas costas dos guris mesmo. Vai ficar nas costas dos guris, porque realmente essa é a ideia do Xavi, né? Colocar a base para jogar, não da base, mas os guris que subiram agora há pouco tempo, mas para dar já uma identidade, para já botar quem tá melhor para jogar, não colocar em nome, não colocar em jogadores que jogam mais com o nome, e sim jogadores que estão dando respostas interessantes, e essa é a ideia do Xavi. É isso aí, né? 3 minutos exatos já passados desse primeiro tempo, tiro de meta para ser cobrado por Odisseas Vlachodimos, o goleiro camisa 99 do Benfica. Esse time do Benfica é bom para ferrar o treinador, né? O goleiro é o 99, o lateral direito é o 34, no meio tem o 20, o 28 e o 27. O 9 tá no banco, por exemplo, que é o Darwin Nunes, que é outra escolha inexplicável aí do Jorge Jesus. Fica com a bola dominada no meio do seu sistema defensivo, o Barcelona com o Piquet. Toque curto para Clement Lenglet, deu no Jordi Alba, que tem que coar lá atrás, onde tá posicionado o goleiro Ter Stegen. Faz abertura curta. Piquet agora tá apertado por ali, junto com o Lenglet pelo lado direito de defesa do Barcelona, consegue a saída rápida por ali, os garotos se entendem, a bola cai no pé do De Jong, Frank De Jong lança-se ao ataque, chega junto dele por ali o Gavi, estão caindo pelo lado esquerdo, o toque foi no meio, bonito lance pro Depay, ela voltou no De Jong, tá dentro da área, perdeu o ângulo, pode tentar jogar pra dentro, tira Veigl, jogada de contra-ataque do Barcelona agora, o Frank De Jong como se for a um ponta vindo em alta velocidade, Vini. É, realmente, é uma jogada rápida da equipe do Barcelona, foi tentar fazer a jogada, acabou não dando certo, mas o Barcelona nesses primeiros 5 minutos de partida já mostra um volume de jogo bem maior, já mostra que vai ficar com a bola, já uma tendência do time montado pelo Xavi, essa é a ideia da equipe do Barcelona. É isso aí, agora a bola perdida na defesa do Barça, a finalização não foi boa pelo Yarenchuk, o domínio foi tranquilo, tranquilo do goleiro Ter Stegen. 4 minutos e 26 segundos disputados de partida, até aqui Piquet tenta sair jogando no sistema defensivo do Barça. Tem a bola por ali, o time blaugrana, a bola saiu curto por aqui com o Nico Gonzalez agora caindo mais pelo lado direito, passa bonito pela marcação, tenta o toque na frente, ela chega no Demir, perto aqui da bandeirinha de escanteio, o Demir tem a bola dominada, ela lança para cima na marcação, pode tentar o levantamento para o meio, a bola vai muito ruim, se oferece tranquila para o alemão Weigl sair jogando. Faz abertura, Gilberto lá pelo lado esquerdo de ataque da equipe do Benfica, tenta sair jogando, deu no meio, fica com a bola dominada por ali, o 27, Rafa Silva, de novo com o Gilberto, pela direita vem subindo o Benfica, marcação dura por ali do Jordi Alba, tem 2 homens na marcação do Yarenchuk, ele passa pelo primeiro, não passa pelo Jordi Alba, o corte é feito, a bola fica com o Barça, sai jogando pelo meio ali, dominada com tranquilidade o time do Barcelona, puxa o contra-ataque em velocidade, De Jong caindo lá pelo lado esquerdo de ataque, ele toca a bola curta onde está posicionado o Depay, Depay caindo lá pro lado, hein? Ele que é o centroavante do time hoje, vai caindo lá pelo lado direito de ataque do Barcelona e vai trabalhando curto com o Gavi. Mais atrás, toca onde está posicionado o Jordi Alba, recua mais uma vez lá atrás no sistema defensivo, já chama para a jogada o Piquet, que está ali centralizado no círculo de defesa. O Barcelona, se a gente imaginava que ia tentar voltar com o tic-taca, pelo menos nesses 5 minutos e 40 está conseguindo, né? Está tendo a bola e o Benfica não joga.
Tá tendo a bola, tem a posse de bola, tem as jogadas, propõe o jogo, é um time mais propositivo, realmente, até porque tá no seu estádio, né? Então precisa fazer realmente isso, precisa propor o jogo e deixar o Benfica se defender. É isso aí, agora lateral marcado favorável ao Barça, né? Equipe da casa, que vai ser cobrado pelo camisa 4, Ronald Araújo. Bola mais à frente, Araújo tentou uma ligação direta lá perto da bandeirinha de escanteio pelo lado direito com o Nico Gonzalez. Conseguiu girar bem, se livrou de dois marcadores, a tabela saiu pelo meio com o Depay. Teve que dar mais atrás, o Demir domina ela com calma e já chama Araújo para jogar na mais atrás. Sérgio Busquets, hoje capitão do Barcelona, tem a bola e faz a abertura lá do outro lado, lá no lado esquerdo com o Clément Lenglet. Tentativa de ligação do Lenglet foi ruim, foi feia por ali, acabou perdendo a bola, mas ela já é recuperada pelo próprio francês e ecoa lá atrás no Ter Stegen. O Barcelona, com toda a calma do mundo, vai recriando as suas jogadas no sistema defensivo. Dark Service, Telecomunicações e Informática, soluções centrais VoIP para você comunicar com o novo mundo. Ligue 3061-9797. Vem chegando o Barça. Lá pelo lado, vem tentando subir, a bola fica com o Gavi, subindo pelo lado esquerdo de ataque, equipe do Barcelona. Inversão foi feita, caiu pela direita Nico Gonzalez, faz a abertura mais aberto ainda, tá por aqui Demir, cortou pro meio, pode tentar arriscar, batida, bloco de pega! Abusado Yusuf Demir, cortou pro meio, bateu, bela defesa do goleiro do Benfica, primeira finalização perigosa, Vini. Primeira finalização. Desculpa, primeiro, eu até me emociono. Primeira finalização perigosa da equipe do Barcelona, porque realmente, né, aquilo que é a tendência, o extremo cortando para dentro, batendo futebol moderno, poste de bola e finalizações. Essa é a ideia do Barcelona. Isso aí, escanteio. Levantaram para dentro da área, tal, por ali o Araújo. Braga chegou antes por ali para cortar na figura de Ian Vertonghen. Lá se oferece aqui pelo lado direito, onde está posicionado o Pedri. Pedri não, desculpa, o Yusuf Demir. O Pedri tá, inclusive, fora do jogo, né? O vencedor do prêmio Golden Boy desse ano, ele que jogou quase que toda a temporada passada. Tu ligava a televisão, era impressionante. O 425 Pedri tava partidas. jogando. Tu ligava a TV, o É, Pedri tava jogando. Tu 425 ligava partidas. na. No, na segunda divisão do Campeonato Paulista, ele tava lá o Pedri. Impressionante o que jogou na última temporada. O espanhol ganhou, na minha opinião, merecidamente aí o prêmio de Golden Boy. Lembrando que Golden Boy é dado só uma vez a cada jogador. Então, por exemplo, Haaland e Mbappé já ganharam, não podem ganhar de novo. Então, acho que o Pedri aí foi uma boa escolha, uma boa discussão aí pra gente ter no nosso intervalo na Esportes. Porque vem chegando por aqui o Barcelona. Fica com ela o Demir? Agora não. Aí não, Demir. Demir chegou empurrando por ali, botando no chão o Grimaldo. Luiz acabou dando a falta ali em cima do lateral esquerdo do Barcelona. Chegou cheio de leite por ali o camisa 11, Vini. Chegou ali, tenta. É isso que acontece, né? O problema de tu botar um jovem jogador, mesmo que ele tenha qualidade, às vezes ele se passa um pouco, ele é muito afoito, acaba vindo com força maior e acaba se atrapalhando com as fichas, né? O que aconteceu com o Demir agora acabou perdendo uma boa situação ali que poderia ser criada para a equipe do Barcelona. E a chuva não dá trégua, né? Ainda cai muita água lá no Ô, campo, Pedro. claro que com o sistema de drenagem do Barcelona é muito bom. Fala, Vini. Ah, não, se fosse em Passo Fundo, isso aí já tinha sido adiado. Abraço pro pessoal de Passo Fundo que tá assistindo a gente. Abraço, pessoal de Passo Fundo. Na qual eu fui esse ano lá na Arena BS Bills, um lindíssimo estádio. Na BS Bills não aconteceria isso. Mas enfim, antes que eu me queime mais, vamos que tem os outros jogos acontecendo da rodada da Champions League. Né? Teve já duas partidas, uma inclusive do grupo do Barcelona, que foi a vitória do Bayern de Munique por 2-1 em cima do Dinamo de Kiev embaixo de neve. Se está chovendo aqui, estava nevando lá em Kiev. E o Villarreal perdeu para o Manchester United em casa, 2-0 para o Manchester United. Então a vitória aí. A Atalanta está ganhando o Young Boys por 1-0. E é o único jogo que está nesse momento rolando que já teve gols. A gente ainda tem Lille e RB Salzburg, Sevilla e Wolfsburg, que está 0-0, Chelsea e Juventus 0-0, e Malmo e Zenit também 0-0. Então esses são os jogos saindo gol, a gente avisa. Perfeito. Então tá, o Bayern de Munique mais uma vez vencendo. Ele tem cinco vitórias em cinco jogos, com um belíssimo gol de bicicleta do Lewandowski na neve. E o Manchester Ronaldo conseguindo aí uma vitória em cima do Villarreal. Seis gols em cinco jogos para a máquina aí nesses primeiros jogos da Champions League. Por aqui o Barcelona tava se complicando ali no campo de defesa. Fala, Vini. O Lewandowski fez o gol de bicicleta, olhou pro companheiro dele e disse assim: "Você quer brincar na neve?" É, não, tava complicado ali. Eu se fosse o goleiro Pô, do Dinamo de golzinho de Kiev, tinha bicicleta é pra montado uns. brincar, né? Não, eu se fosse o goleiro do Dinamo de Kiev, tinha montado uns bonequinhos de neve ali pra ajudar ele a defender o gol contra o Lewandowski, porque o cara é complicado.
Bah, era uma baita ideia essa daí, cara. É, não, os goleiros têm que começar a pensar nisso. Fazer tipo, uma trincheira de neve ali na frente pra jogar contra o Lewandowski. Claro. Qualquer santo ajuda contra o Leva. Fica com a bola dominada no sistema defensivo, o Benfica. Lacodimos aí tentava sair jogando curto por ali, apertado pro André Almeida. Teve que tentar fazer uma jogada de efeito por ali. O Cebolinha, a bola acabou saindo pela linha lateral, mas conseguiu ainda um lateralzinho ali a seu favor a equipe do Benfica. Agora não foi legal ali. O Depay pegou a bola da mão do Gilberto, jogou longe, reclamou ali o camisa número 2 da equipe visitante. O juizão Sergei Karazaev, o russo, não foi muito na dele. E deu apenas o lateral ali, mandou o cara parar de reclamar, que a bola já tá em jogo de novo e recuperada pelo Barcelona. Fala, Vini. Só pra lembrar que Gilberto é ex-Inter, tá? É ele mesmo. Você acha que é ele mesmo. Ex-Inter. Ex-Inter, ex-Vasco, ex-Fluminense, ex-um monte de time. Exatamente, né? Se vier pro Brasileirão, faz um estrago com a lei do ex. Oh. Fica com a bola dominada no meio de campo o time do Benfica, Vertonghen. Tem a bola por ali, tenta chamar alguém pra jogar com ele. Aparece Everton, Cebolinha. Perde a bola o Cebolinha. Agora deu a chance do contra-ataque do Barça. Nico Gonzalez. São 3-2. É a chance dos Blaugrana. Serviu o Ronald Araújo. Bateu pra fora. Chegou bem junto por ali pra complicar a situação do Araújo. Vertonghen. Mas também deu azar agora o Barcelona de todo mundo que podia ter ficado com essa bola. Caiu justamente no pé do zagueirão. Aí complica, Vini. Aí complica, né? Ronald Araújo ali fez uma... apareceu bem ali, mas na hora de finalizar mandou muito mal, mandou para muito longe. Ronald Araújo, que é de Rivera, né? E aí o pessoal se pergunta, por que a dupla Grenal não foi buscar o Ronald Araújo? Porque quando o Porto Alegrense vai a Rivera, só busca uísque e tênis. Exatamente. E doce de leite de vez em quando também. Ah, exatamente. Boa lembrança, doce de leite. Boa lembrança, importante. Fica com a bola dominada, importante. O time do Barcelona no campo de ataque. Tira por ali, o Benfica se fecha, o Barça tem que trocar passes um pouco mais atrás, já chama Araújo de novo pra jogada. Demir recebe aqui pelo lado direito de ataque, perde ela pro Grimaldo, tenta recuperar o Cebolinha, e o Araújo sai tirando de carrinho, mandando a bola pra fora, o camisa número 4 do Barcelona. 13 minutos agora, redondos no placar aqui em Barcelona, de por enquanto 0 pro Barça, 0 também pra equipe do Benfica. Situação complicada agora por ali pro Veiga, acabou perdendo a bola, ela saiu apenas em linha lateral, bateu por último no alemão e a lateral marcado a favor do Barcelona. Era o Gavi ali que estava apertando na marcação, fazendo a jogada, conseguiu ali um lateral e foi aplaudido pelo técnico Xavi. Que moral, tu ser um meio campista e ser aplaudido pelo Xavi, tem que ter uma moral, né, Vini? Aí eu saía na hora do campo, que já que o Xavi me aplaudiu, eu vou sair por cima, né? Não vou fazer mais nada, que vai que eu faço alguma coisa errada. É isso aí, lateral marcado a favor do Barcelona. Araújo tem andado dominada por ali, ninguém aparece pra jogar com ele, consegue um toque um pouco mais à frente. Já vem com o gol, porque o Barça tá no campo de ataque, a bola fica dominada com o Depay. E com um pouco mais atrás pra Sérgio Busquets, tira o primeiro pra dançar, fica com a bola dominada, Busquets, belo toque aqui pro Nico Gonzalez, pelo lado direito, vai construindo, dribla pelo meio, devolve com o Busquets, serve ainda mais ali centralizado onde tá posicionado o Frank de Jong. Já deu pra jogada do Piqué, vem subindo por ali, Piqué, o levantamento pra dentro da grande área, tira Vertonghen, Otamendi completa, e agora a bola fica ali, tranquila pro time do Benfica, sai jogando por baixo. Vem com o gol, Vini! Gol do Sevilha, lá em Sevilha, 1-0 para a equipe espanhola, contra o Wolfsburg da Alemanha, 1-0, gol do Sevilha. O gol do Sevilha foi marcado pelo Juan Jordan, nome de jogador de basquete, mas que fez aí o primeiro gol, Juan Jordan, cruzamento do Rakitic, Ivan Rakitic, foi quem fez o passe, então tá 1-0 para o Sevilha. Sevilha, que deixa eu só pegar a classificação aqui. Sevilha é segundo colocado com essa vitória, tem 6 pontos. O RB Salzburg tem 8. Então, por enquanto, Sevilha estaria se classificando para a próxima fase da Champions League. É isso aí, né? Sevilha comandado pelo Lopetegui, que foi ventilado aí com o possível novo técnico do Manchester United depois da saída aí de Ole Gunnar Solskjaer. Finalmente aí o Solskjaer deixando o comando do Manchester United. Por aqui o Barça vem chegando. Nico Gonzalez na entrada da área, faz a abertura, cai aqui pela direita, o Demir acaba perdendo a bola, conseguiu ali o corte feito o Grimaldo, não gostou muito que deixou a bola escorrer para fora, mas é agora lateral marcado para o Barça fazer a cobrança no campo de ataque. 15 minutos e 17 já disputados de partida, e o Suf Demir tem a bola para cobrar. Só para lembrar que o Lopetegui foi o treinador da Espanha que pediu demissão faltando um dia para começar a Copa do Mundo da Rússia, para assinar com o Real Madrid, assinou com o Real Madrid, um mês depois foi demitido. É verdade, sempre bom lembrar. Fica com a bola sempre dominada. Sempre é bom lembrar, né? Sensacional, isso aí se chama gestão de carreira.
É aula, isso. Vai ser coach o nosso querido Lopeteg daqui a pouco. Mas se tudo der errado, agora não dá. Agora não dá mais pra virar bailarina do Faustão, porque o Faustão acabou, né? Mas volta em janeiro na Band, viu? Se liga aí que o Faustão vai voltar. Mas, por enquanto, eu como, né? Pelo menos um coachzinho rola. A bola fica agora lá atrás com o Benfica. A gente tá conversando também, porque o Barça até chega pra atacar, mas não de maneira muito incisiva. Agora o Benfica tem pra sair... rapaz! Meteu ali o drible, o Vertonghen pra cima do Nico Gonzalez, botou pra dançar o camisa 28 do Barça, e agora sai jogando com tranquilidade o Benfica, lá pelo lado direito, tem a bola dominada André Grimaldo, tem a bola mais à frente por ali, Gilberto chega pra jogar com ele, recebe, tem três na marcação, não consegue passar, mas ela se oferece lá no meio com o João Mário, aparece antes dele pra ficar com ela, Sérgio Busquets, e já sai jogando com o time culé. Lançamento feito na frente, se o DP não tiver impedido é rede, DP invadiu a grande área, pode finalizar, que lindo drible no Otamendi, passou pelo goleiro, serviu o Demir, tira a defesa do Benfica, e tava impedido, ergue o braço, bandeira, mas o DP foi ser legal com o Demir, olha, de onde eu venho, centroavante pega essa bola e bota na rede, Vinícius. Mas tu sabe que esse é um dos grandes problemas do futebol moderno, né? Eles não batem a gol, eles querem botar a bola sem goleiro pra dentro do gol. E foi mais uma vez a jogada. Claro que tava impedido o Depay, né? O Memphis Depay tava impedido. Mas a jogada foi muito inteligente. Uma jogada rápida pelo lado esquerdo, uma boa jogada, fez o corte, fez tudo certo. Só que na hora de passar, não precisava, né? Podia já ter batido depois do corte. Perdeu uma boa chance a equipe do Barcelona, mas nada tava valendo. Mas já dá pra ter uma ideia do futebol de toque e saída rápida que tá apresentando o Barcelona. É isso aí, agora a bola é dominada pelo Benfica, tentativa de lançamento aqui pelo lado esquerdo, buscando o Grimaldo, tira antes dele chegar por ali o Piquet. Bola trabalhada curta por aqui, o Barcelona tenta sair jogando com toques curtos e rápidos, dessa vez não funciona, o corte foi feito pelo Vertonghen, ela sai apenas em lateral e se oferece ali nas mãos do técnico Xavi, que já joga curto por ali com o Demir para fazer a cobrança. Xavi, o Xavi tá cada vez dando um passo mais em direção dentro de campo, daqui a pouco eu sinto que ele vai estar lá no meio do lado do Busquets. Armando o jogo pro Barcelona, ele não para de andar em direção ao campo, Vinícius. Podia trancar o espirro agora. É, não, realmente, tá bem complicada a movimentação ali. O pessoal precisa se organizar, mas é o primeiro jogo do Xavi, né? Mas o que o Xavi tá apresentando em 18 minutos, em quase 20 minutos de partida, é muito melhor. É um time pelo menos mais organizado que o Koeman apresentou em toda a sua estada à frente da equipe do Barcelona. Ah, isso é verdade. Agora vem tentando chegar o Barça de novo, mais uma vez lá pelo lado esquerdo, o Luizão deu falta por ali, o Ordiala fica enlouquecido, ele deu falta do espanhol em cima do brasileiro Gilberto, tava numa disputa de bola por ali, rolou um braço nas costas, rolou, mas o Gilberto deu uma valorizada também, né, Vini? Deu uma valorizada ali, sentiu o contato ali e se jogou. É isso aí, agora falta marcada e o Odysseas Vlachodimos vai refazer, recolocar a bola em jogo. Vertonghen. Tem a bola aberta aqui pelo lado, passa bem pro dribles ali, o camisa número 7. Ih, rapaz, olha o Cebolinha, botou dois para dançar e ligou na frente. Yarenchuk vai invadindo a grande área, se ele passar tem perigo, Piquet de carrinho tira. Olha o Cebolinha começando a aparecer, né, ele que já tá sumido há um tempo lá no Benfica, agora dando ar da graça, fazendo belas jogadas aqui pelo lado esquerdo, como a gente tanto ficou acostumado a ver ele fazendo no Brasil. Tem a bola nominada, Cebolinha lá pelo meio, agora jogando lá pela direita. Fica com ela pelo meio, Weigl. O Benfica tenta construir alguma coisa no campo de ataque. Só viu de longe o goleiro Ter Stegen, por enquanto, os jogadores do Benfica. Toca mais atrás o Vertonghen. Já chama o Otamendi pra jogada. Inversão foi feita. Cai no André Almeida. Gilberto tá ali com ele. Toca mais no meio, chama pra jogada o Weigl. Inversão de bola perigosa. Passa na frente do Gavi e se oferece aqui pro Vertonghen pelo lado esquerdo. Vertonghen chama João Mário. Mário recebe a bola curta por ali. Toca no Rafa Silva. Inversão de jogo feita pela equipe do Benfica, acaba perdendo a bola o Benfica e a recuperação do time do Barcelona. Vertonghen, acabou perdendo a bola por ali o Vertonghen, o Busquets já tenta ligar a jogada, ela fica dominada no sistema defensivo e o Barça gira, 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 gira a bola lá atrás, até ela chegar se oferecendo para Ronald Araújo aqui pelo lado direito. E a bola do Nara vai tentar uma ligação direta, buscando lá na frente o Nico Gonzalez, se chegar em perigo, foi derrubado! Juizão não deu nada, Otamendi estava na bola, mas depois do Brasil e Argentina, para mim, qualquer jogada do Otamendi é falta, Vinícius. Não, pra mim também, mas eu não consigo entender por que as jogadas que o Otamendi faz não são marcadas faltas. Ele tem algum tipo de imunidade, sei lá, pegou algumas estrelinhas durante a carreira. Eu não consigo entender o porquê que não é dado falta pro Otamendi. É, não, é isso aí, de onde eu vejo, isso é chamado de café com leite. Não, não marca. Olha, não marca vendo, nada. Vendo,
vendo o replay, ele vai com a perna na frente e a perna que tá atrás ele joga para cima para dar o tranco no jogador. Olha, realmente lamentável a chegada de novo do Otamendi. Mas como disse o nosso querido Alexandre Gules aqui, o Otamendi arrancou o queixo do Rafinha no último Brasil e Argentina e nada aconteceu, né? É verdade, nada aconteceu. Então, isso aí que ele fez é fichinha perto do Brasil e Argentina. Realmente é o Otamendi. Só que o Otamendi não pode mais ir em Porto Alegre, né? Ah, é? Passa ali na tinga pra tu ver o Otamendi. É, passa na tinga pra ver o que vai acontecer com ele. Exatamente. Falta marcada a favor do Barcelona lá do outro lado, né? A gente tava comentando o lance aqui do lado esquerdo de defesa do Benfica, lá pelo lado direito a falta. Aí sim, foi marcada do Gilberto em cima do Jordi Alba, ele mesmo que vai pra cobrança da falta. Jordi, pode ter levantamento da Danda grande área, tá todos os grandalhões do Barcelona lá dentro. Vai Jordi Alba, levantou, ela passa por todo mundo, bota o braço nela, o Blacodimos, e a bola vai saindo aqui pela linha lateral, e apenas lateral para cobrar o Barcelona. Ninguém foi na bola, menino. Não, ninguém foi na bola, né? Teve a cobrança ali, teve a jogada, e até não dá para rever no... Eu recebo aqui a imagem, de novo o Gilberto tá com algum problema, né? Não sei se ele... Acho que tá chovendo, é piscina para ficar se atirando, porque de novo, mal encostaram nele dentro da área, foi o cara do Benfica e ele já se jogou. Então é impressionante. Ninguém foi na bola, a bola passou apenas cobrança para a equipe do Benfica fazer ali 0-0, 22 minutos já de partida. É isso aí, né? O Blacodimos já está ali posicionado, vai recolocar a bola em jogo. 22 minutos de partida já disputados. Por enquanto, movimentação nos outros jogos, só o Sevilla e o Atalanta. É isso, Vini? Isso, por enquanto só o Sevilla e o Atalanta movimentaram as redes. O Atalanta tá ganhando do Young Boys por 1-0 e o Sevilla tá ganhando do Wolfsburg por 1-0 também. Tá aí, informação sendo pra Boleiro Treinado, né? Entre em fora, vira o Boleiro, segue lá, @BoleiroTreinado no Instagram, pra seguir aí todas as dicas do nosso glorioso Deep, né? O Diego Pinheiro aí que no tá intervalo, sempre nos acompanhando. Fala, Vini. No intervalo, duas informações sobre o Boleiro Treinado, viu? Olha aí, hein? Novidade chegando aí na área pra você que é ficar mais em forma, quer? É verão chegando aí, vai querer ir lá pra Paradisíaca Cidreira, vai tentar pegar o pessoal lá em Florianópolis, tem que fazer o Boleiro Treinado aí pra chegar no shape do verão. Fica com a bola dominada a equipe do Benfica. Paradisíaca Cidreira, que só pra lembrar que é a melhor que tem, né? Não tem outra melhor. Exatamente. Melhor que ela só a Paradisíaca Curaçao, né? Ali entre Curumim e Arroio do Sal. Claro. Ou a Pinheira, né? Que fica ali no meio entre Piau e Cidreira. Isso aí. Escanteio agora para fazer a cobrança. A equipe do Benfica, Everton Cebolinha chegando ali para botar a bola lá dentro da área. Sim, porque o Cebolinha não vai cabecear, né, gente? Pelo amor de Deus. Cebolinha é para cobrar o escanteio mesmo. Dá para ali o Cebolinha. Faz a cobrança curta. Toca na entrada da área. A tabela já saiu para ali com o Grimaldo. Pode levar a bola para o fundo. O levantamento foi feito. Tira a marcação. Ela fica sobrando ainda dentro da área com o Benfica. Tá por ali, Weigl. Gira lá no lado direito de ataque. Vai tentando passar pela marcação do Busquets. Tira, Busquets. E agora a falta tá marcada. Muito bem por ali, o capitão do Barcelona tirou por baixo, foi tentar levantar o Weigl, jogou ele no chão de novo, e aí é falta, Beninho. É falta, e realmente a defesa do Barça, ela tá muito bem montada, muito bem armada, ela não dá espaços, ela tá sempre naquela marcação mais próxima, mais precisa na equipe do Benfica, e isso é bem importante porque o Benfica é um time que se tu der espaço, se tu der campo, ele consegue trocar passes rápidos e tem jogadores habilidosos. Então, essa marcação tem que ser exatamente na hora que eles recebem. E é isso que o Barça está fazendo. Por enquanto, está indo bem. É isso aí, né? Por enquanto, 0-0 aqui no estádio do Camp Nou. E por enquanto, então, sendo o jogo ainda a ser movimentado, né? Tivemos alguns gols já na rodada. Qualquer informação a mais, o Vini traz pra gente. 24 minutos e 45, a bola dominada lá atrás com o goleirão Blacodimos. Tá demorando, ele tem dois homens do Barcelona na frente dele, vai ficar complicada a situação, agora sim ele toca curto. Levantamento feito lá na frente, buscando a jogada em velocidade do Rafa Silva, chega antes ali o Piqué pra fazer o domínio da bola, toca ela mais atrás com o Ter Stegen, e já está jogando, meu Deus do céu, Ter Stegen deu uma tijolada ali no meio do Sérgio Busquets, olha, se fosse na temporada passada, com certeza essa bola tinha ficado com alguém no Benfica, velho. Ah não, sem dúvida, né, tinha ficado armada a jogada ali, era gol do Benfica, mas nessa até tá... A sorte está um pouquinho melhor. É, agora fica dominada ali na entrada da área com o Cebolinha. Tentativa de levantamento, agora vai bem. Ter Stegen sobe
grandalhão ali dentro da área para ficar com a bola sem ninguém perto dele para atrapalhar. Iria sair jogando curto lá do outro lado com o Jordi Alba. Deu no meio, Piquet aciona Busquets. Vai tentando levar para o campo de ataque a equipe do Barcelona. Busquets não é o cara da velocidade, mas agora tocou para alguém que sabe. Depay vai vir correndo, vai passar pelo Gilberto. Passou pelo primeiro, pode tentar engatilhar o chute. Preferiu mais atrás, está na entrada da área o Busquets. Lindo toque do Busquets para o lado. Jordi Alba pode botar dentro da área, ela vai sobrando. Nico Gonzalez, olha a chance do Barça para fora! Gavi do céu, manda a bola pra fora dentro da pequena área. Tudo bem que tava impedido o camisa 30, mas não se chuta uma bola dessa pra fora, Vini. Ah, não se chuta. Mesmo que não esteja valendo, tem que fazer o gol, né? E agora perdeu o Gavi ali, uma boa chance. É um lancezinho bem ajustado ali. Se dá gol, vai pro VAR. Isso é certo. O VAR vai ter que checar linhas ali e tal. Mas perdeu a chance, mas uma chance importante. Os dois que tiveram chances mais claras foram os dois meninos, o Demir e o Gavi. Os dois desperdiçaram, nada diferente do que um menino de meninos que estão tendo a primeira oportunidade num jogo grande. É, isso aí, né? Gavi e Demir, então, a creche do Titio Xavi entrando em campo aí, por enquanto, sendo os mais definitivos desse time do Barcelona até aqui. A bola fica dominada pelo Benfica. E teve gol. Passa apertado ali no meio, Veiga, já tu vem com o gol, porque o Benfica tá vindo pra cima, e Yaremchuk perdeu a bola, ela fica recuperada com o Nico Gonzalez. Ligou em velocidade. Nico Gonzalez, personalidade, passou pelo primeiro. Tem lá do outro lado o Depay. É a chance do gol do Barça, finaliza. Defendeu o Blacodimos! Inacreditável o que faz o grego. Segura mais uma vez o Barcelona e já ali o contra-ataque. Vem chegando o Rafa Silva agora sim. Perde a bola. Tem o domínio dela tranquilo agora para fazer o Sérgio Busquets, que está jogando com o Demir. Os caras não param, Vini. Os caras não param para chamar o gol. O Demir vem de novo pro ataque. Agora conseguiu ali ficar com a bola o João Mário. E aí sim, uma jogada um pouco mais tranquila. Vem com o gol, Vini. O gol é do Chelsea. Trevor Chalobah abre o marcador. Assistência do Antônio Rüdiger. 1 para o Chelsea, 0 para a Juventus lá no Stamford Bridge. E teve outro gol no mesmo grupo. O Malmo abre o marcador contra o Zenit lá na Suécia. Malmo 1, Zenit de São Petersburgo 0. O gol do Malmo foi marcado por... isso aí é foda. Soren Rijek. Soren é com aquele O com um traço no meio, viu? Soren Rijek. E não vem nem me pedir quem é que deu assistência, porque só tem consoante no nome dele. Então 1-0 pro Malmo contra o Zenit. É o que importa. A informação que importa é que o Zenit está indo jogar só o Russão, e o Malmo tá conseguindo aí a vaguinha na Europa League, e o Chelsea vai ganhando aí, jogada de zagueiro para zagueiro, de Rüdiger para Chalobah, vai vencendo a Juventus, que já está classificada no grupo aí, que também conta com os suecos e os russos. Fica com a bola dominada o Barcelona no meio de campo. Tenta subir por ali, fica com ela dominada o Frank de Jong. Tá aparecendo bastante ali o holandês de Jong, ele que tava meio sumido na última temporada, tá fazendo um bom jogo. A bola dominada mais à frente com o Gavi. Faz a abertura, toca ela lá no lado esquerdo, joga com o lateral esquerdo, Jordi Alba recebeu na entrada da área, lindo toque de corte pra dentro da área, perde, DP. Já tava impedido por ali, mas o passe do Jordi Alba chegou aquele chute na cara da bola, a bola fatiada pra dentro da área. Toque de quem sabe essa aí, hein, Vini? De quem sabe, toque de quem sabe. Realmente ali uma boa jogada, aquela fatiadinha, né, na bola ali, conseguiu colocar dentro da área, só faltou o domínio de qualidade do jogador da equipe do Barcelona. Só que uma coisa que já me chama atenção é que tá faltando um pouquinho de referência no time do Barcelona. É, tá faltando a referência, né? Só que o momento que eu dou referência ao Luke de Jong, eu acho que é melhor ficar sem, né? Tô pra dizer. É, né? Sinceramente, enfim, falando. Complicado. É, não é a melhor referência, né? Mas nem sempre a gente tem as melhores referências, né? Enfim. Que bola do Gavi! Meteu um drible da vaca, depois do outro, passou por dois por ali pra tocar a bola mais atrás. Aí não, Gavi. Dá dois dribles da vaca, meu querido. Tu sai correndo em direção ao gol. Não interessa quem tá na tua frente. Linda jogada agora do camisa 30 do Barcelona. Acabou invertendo tudo e lançando aqui para o lado direito com o Demir. Demir vai tentando trazer a bola mais pro meio, a tabela saiu curta com o DP, inversão bonita, se chegar no Gavi tem perigo, não chegou, então não tem perigo. Bola dominada pelo meio com o Benfica pra sair jogando. Vini, tá com personalidade. Oi. Aí o time do Barcelona, mas já eu te chamo porque o Benfica vinha tentando chegar, vinha no passado, que o Ronald Araújo recuperou. Tá com personalidade a gurizada do Barça, hein? Tá com personalidade, tá bem ali no jogo, tá conseguindo criar as melhores oportunidades, as chances mais claras de gol até agora foram da equipe do Barcelona. Um time mais experimentado, um time
time que é, o Benfica é um time mais experimentado, porém fica muito atrás da linha da bola, não dá tanto suporte ofensivo, principalmente para o Cebolinha puxar a marcação. O Cebolinha joga a bola nele, manda ele correr e alguém que venha junto. E falta isso. A gente percebe que o Benfica tem uma linha de quatro bem definida no meio-campo para tentar bloquear as ações do meio-campo, para que o meio-campo do Barcelona troque passe. Só que o Barcelona consegue abrir as jogadas. E abrindo essas jogadas, o time consegue fazer o jogo andar mais e ele criar as melhores oportunidades. E o Benfica não tem a mesma consistência defensiva. As laterais vazam muito, né? Não porque é o Gilberto, mas vaza. É. Não porque é o Gilberto, mas também ajuda. Fica com a bola dominada mais atrás do Barcelona. Tem por ali camisa número 5, Sérgio Busquets. E agora toca lá atrás no goleiro Ter Stegen. Vem com o gol, Vini. Gol do Lille, Jonathan Davi. Abre o marcador, 1 para o Lille, 0 para o RB Salzburg lá em Lille. Então tá aí, 1-0 para a equipe francesa contra a equipe da Áustria. É, então, né, o atacante Jonathan David aí, o canadense da equipe do Lille, vai abrindo o placar aí enquanto tem falta a favor do Benfica. O Lenglet, mais uma vez, não chegando como gostaria na bola, acabou pegando duro por ali na jogada, camisa número 15, Aremchuk, de 15 para 15, e aí tá no chão o jogador do Benfica. Fala, Vini. Só tem um jogo que não abriu o marcador ainda. Adivinha qual é? Adivinha. Por que será, né? Tá dando, enfim. Mas tá dando pra ver bem, né? Os guris do Barcelona estão tentando. O problema é que a zaga do Benfica também tá se puxando ali pra tentar ficar com essa bola. Agora tem falta pra cobrar o Benfica. Pode tentar de muito longe por ali o João Mário ou fazer um levantamento pra área. 32 minutos e 13. Já disputaram nesse primeiro tempo. Tá ali olhando fixo pra bola o goleirão alemão Ter Stegen, né? Marcando Ter Stegen. E vem pra cobrança a equipe do Benfica. A bola pingadinha dentro da área. O Aremchuk dominou pra fora. Minha Nossa Senhora, Aremchuk! Meu querido, tu não pode fazer uma coisa dessas. A pingadinha foi perfeita dentro da pequena área. Ele recebeu, dominou e dentro da pequena área mandou pra fora. Olha, não me interessa se estava impedido ou não estava. O que aconteceu, Vinícius? Olha, a única coisa que eu sei é que o Aremchuk não tinha que ter dominado. Ele tinha que ter virado o pé e batido de primeira. Isso era que ele devia ter feito. No momento que ele dominou, se perdeu todo e acabou jogando a bola para fora. Tava impedido? Tava impedido. Mas era de primeira ali para botar a bola, goleiro, Ter Stegen, tudo para dentro do gol. Exatamente. Agora foi muito mal o camisa número 15, Aremchuk. Lembrando, né, que o Darwin Nunes, que fez 3 gols no Barcelona no último jogo, está no banco de reservas. Né? Como bota atacante ruim bonito o Mister, hein? Que coisa maravilhosa. Tem escanteio pra cobrança. A equipe, só porque eu falei, agora o Aremchuk fazer um gol de cabeça. Tem escanteio pra fazer a cobrança do Benfica. Levantamento da bola dentro da área pro Aremchuk. Defendeu o Ter Stegen, a bola vai sobrando pra fora. Nossa Senhora! Quase que eu cantei o gol do cara, Vinícius. Olha, quase que tu cantou, porque realmente jogada ali feita pelo lado esquerdo, o Aremchuk apareceu livre. Se não é o Ter Stegen, tava 1-0. Ah, não, mas se ele bota essa bola pra dentro, eu anoto 6 números aleatórios aqui, te deixo na transmissão. Eu vou lá na lotérica. Pelo amor de Deus. E a gente divide. Pode deixar. Escanteio de novo pro Benfica fazer a cobrança. 34 minutos. O árbitro Karazaev tá lá conversando com o pessoal dentro da área, falando que não é pra se empurrar. E o Cebolinha tá lá pra botar a bola pra área. Tem levantamento. Cebolinha, ela passa por todo mundo, vai chegando lá do outro lado com o Rafa Silva, pode tentar a finalização, deu para dentro da área, bateu! Gol! É do Benfica! É festa encarnada no Cano! Ele bate nos outros, ele bate até na mãe, mas bateu bem na bola, Otamendi na entrada na área! Pegou um sem pulo bonito aí pra botar na rede. Estão vendo ali se essa bola chegou a sair por cima do cruzamento. Mas a pancada do Otamendi foi bonita, Vini. Não sei se foi bonito, não sei se vai valer o gol, mas que foi bonita foi. Foi uma bela finalização de perna canhota. A bola bateu na trave e entrou. Vamos ver se vai ser validado. É isso aí, estamos esperando então aí a validação ou não. Do Goro também de não. O juizão mandou a bola se seguir mais uma vez. Já deu até um cartão amarelo ali pro Grimaldo por reclamação. Pelas linhas, deve ter passado por trás do gol do Ter Stegen essa bola. Mas já dá pra dar pro Barcelona ficar esperto, né? Porque
O Benfica não vinha chegando. Na primeira que chegou, botou na rede. É, já dá pra ficar esperto, né? Dá pra ver que não é assim o jogo que vai precisar ter atenção, porque o Benfica vai chegando. O Benfica é bem perigoso, é um time bem montado pelo Jorge Jesus. Tem que ficar esperto a equipe do Barcelona. É, agora tem falta pra cobrar o Barça. Tá ali posicionado o Depay e o Rordial. Pra mim, assim, se o Rordial pegar dali, é pra botar na área. O Depay é pra fazer. Depay posicionado por ali, tá dando toda a pinta de que vai bater pro gol. Levantamento pra dentro da área, tira a marcação. E aí a bola ficou fácil pra defesa do Benfica. Longe de mim querer ensinar os caras a jogar bola, mas daquele ângulo, tu vai pegar com a perna direita, tu junta pro gol, né, menino? Ah, não, dali de perna direita bate direto, né? Tem que tentar a finalização. Se fosse o Alba, batia fechadinho ali pra tentar desvio. Errou ali o Depay. É, não escolheu a melhor jogada pra ele o Depay. Foi fácil pra tirada da zaga do Benfica. E agora a bola já tá de novo recuperada pelo Barcelona. 36 minutos e 20 já disputaram desse primeiro tempo. Fica com o domínio por aqui, Demir. Vem tentando escapar aqui pelo lado direito de ataque do Barcelona. Já chama pra jogar a curta por ali com ele, o capitão Sérgio Busquets. Recupera Araújo. Deu no meio, aciona Piquet ali no centro do gramado. Ele inverte e lança ela com Lenglet. Lenglet faz a abertura onde está posicionado o Jordi Alba lá pelo lado esquerdo. O Barcelona vai tocando, vai girando o seu jogo. Bem como tu falou, né? Bem estilo tic-tac. É toque curto, corre todo mundo e vai tentando recuperar a essência Barcelona ou chave, né? Muito mais compactado o time do Barcelona, muito mais próximo, cada um mais próximo do outro, né? Não dando tantos espaços, não deixando o time numa amplitude muito maior. Então a bola flui mais rápido e o toque de bola acaba aparecendo mais e a posse de bola com certeza é maior e dando mais volume de jogo para o Barcelona. É aquilo que eu falei, que o gramado molhado, muita chuva ia tirar um pouco da plástica do jogo. Esquece, né? Porque o gramado do Barcelona parece que nem tá chovendo. Exatamente. Agora um recado para todos vocês aí que transmitem jogo. Quando um comentarista de vocês conseguir falar volume de jogo, compacto e amplitude na mesma frase, vocês vêm conversar com a Nova Sports Rádio, tá? Abraço para todo mundo aí que tá na audiência, mas quem tem comentarista tem tudo. Fica com a bola dominada o Benfica no campo de defesa. Tem trabalho ali curto com o Otamendi. Não, quando o cara conhece português é bonito, né? O cara sai falando um monte de palavras. Tá a audiência aqui, ó, no dicionário para entender o teu comentário, viu? Aqui, ó. É muito QI. Ah, obrigado pelas palavras, né? A gente se esforça pra isso. Fica com a bola ali pelo meio. O Sérgio Busquets agora tá preto ali, né? A gente estuda, tem gente que não estuda. Já fica aí o comentário. Exatamente. E agora. Ih, rapaz! Nossa senhora, o Gilberto quase fez o crime! Ele deu uma cabeçada prensada pra cima do Vlaco Dimos. O goleiro do Benfica teve que se jogar como se fosse uma defesa. Jogou de centroavante ali o Gilberto. Será que ele sonhava em ser centroavante, filho? Olha, eu acho que o Gilberto sonhava em ser várias coisas, mas eu garanto que muita coisa que ele sonhou, que ele nem sonhou, tá acontecendo, né? Por exemplo, tá aí, né? Então, enfim, estamos participando, é o que vale. Agora foi jogou de vilão agora. É, jogou de vilão, fica com a bola dominada por ali. O time do Benfica nas mãos do goleiro Vlaco Dimos, tem jogador no gramado, parece o Rafa Silva. Por aqui, né, depois da sequência ali, o Araújo deu uma bola dentro da área, conseguiu ficar com o domínio do Vlaco Dimos, aí aproveitou pra pedir um atendimento por ali. O camisa número 27, Rafa Silva, que tá meio apagado no jogo, né? Claro que o Benfica não tá tendo muito a bola, mas é um cara que é essencial desse time do Jorge Jesus. É, não tá tendo muito a bola e o que ele precisa é realmente é conseguir construir essas jogadas. Ele precisa ter no Everton Cebolinha e no Rafa Silva esse escape. Ele precisa não fazer uma boa marcação. Claro que o Rafa Silva é um dos jogadores que fica na segunda linha de meio campo ali, dos quatro jogadores de meio campo, e o Everton fica um pouco mais à frente, mas ele precisa ter também esse escape, ele precisa se somar ao Yarenchuk e ao Everton Cebolinha para conseguir fazer as jogadas, criar melhores jogadas. É isso aí, né? Agora falta marcado o Sérgio Busquets, está ali caindo pelo meio, o João Mário chega com ele para dar aquela conversada, e o Barça comprou rápido a falta, Demir. Toca mais à frente, fica com ela dominada o DP, se girar bem tem perigo, não girou, tira de qualquer maneira por ali. O Vertonghen para a bola lá na linha lateral. Vem com o gol, Vini! Gol dos meninos jovens, né? O Young Boys empata contra o Atalanta. Jordan Sebatiou. Ah, deve ser essa pronúncia. Faz 1-1. Então, o gol do Atalanta tinha sido do Van Zapato, bom centroavante colombiano. E, né, que é reserva do Borja, né? Que também é um bom centroavante. Não é titular. Bom, enfim. E aí o Duvan Zapata abriu o marcador e agora o Jordan Sebatiou acaba empatando a partida 1-1 lá
Na Suécia? É, né? Não, não, Young Boys é na Suíça. É parecido, quase. Isso, foi, foi o que eu disse. Suíça, isso aí. Isso. É. E é, o... é. Todo mundo é bonito é, lá. É, é, não, é que tu falou com sotaque, daí pareceu outra coisa. Isso, é, exatamente. É sotaque nórdico, né? Exatamente, fica com a bola dominada, bem, fica ali no meio de campo, 40 minutos e 40 segundos disputados de primeiro tempo até aqui, perdeu, Demir vem chegando aqui pelo lado, vem tentando assumir uma postura ofensiva, a equipe do Barcelona tem a bola dominada, gira ali em cima do próprio eixo Nico Gonzalez e toca mais atrás onde está posicionado o Sérgio Busquets, já chama a Gavi para jogada, abertura feita pro Demir, de novo com o Busquets, Busquets agora caindo mais pelo lado esquerdo de defesa do Benfica para fazer a jogada com o Demir, tentativa de levantamento, chega antes do Demir o Grimaldo para fazer o domínio por ali, belo domínio do camisa 3 que está jogando curto com o Otamendi. Otamendi quase se complicou ali, foi lá em direção à própria bandeirinha de escanteio, tocou a bola na cara do Vertonghen. Olha, não tá bem por ali o Otamendi, agora a bola sai trabalhada pelo João Mário que apareceu ali para salvar o argentino que estava se complicando com os jogadores do Barcelona. Bola tocada mais à frente, o Ronald Araújo recupera e o Ter Stegen já recebe ela de muito longe, vai pegar a bola lá dentro da sua grande área e sai jogando curto pelo meio com Piqué. Piqué tem a bola na entrada do campo de ataque, faz a inversão, toca ela curta aqui pro outro lado, já chama pra jogada por ali o lateral esquerdo, Cor de Alba, deu no meio, Gavi, de novo Cor de Alba, ameaçou um toque de calcanhar, preferiu o toque mais atrás, chamando o Lenglet, toca pra Piqué, 41 minutos e 47 disputados deste primeiro tempo, de por enquanto 0 pro Barcelona, 0 também pro Benfica. Jogo disputado no Camp Nou, né, em Barcelona, um dos maiores estádios do mundo com capacidade para 100 mil espectadores sentados lá na Catalunha. Bola dominada pelo Demir, vai tentar a finalização na trave, ela fica sobrando ainda, desperdiça a chance do Barcelona, mas o Demir tá muito afim desse gol, chapada no canto, ela foi descendo, estourou na trave, Vini! É, depois de um bom passe do Busquets, o Demir avançou pela direita, foi para finalizar, cortou para o meio, bateu colocado, e o Vlacho Dimes já era no lance, a bola explodiu no travessão, quase um golaço. O Demir está querendo bastante esse gol, tá bem demais na partida aí o Demir. E aí agora vem Nico Gonzalez, se ele conseguir o toque tem perigo, tira antes disso por ali o Otamendi, ela fica sobrando, Gavi chuta, ela fica sobrando dentro da área, se chegar no DP tem perigo, e a bola foi cortada. Já tá marcado por ali o impedimento do Depay. Olha, a zaga do Benfica tá numa bronca com esse bandeira. Porque, claro, né, a orientação nova, esperar a jogada terminar e tudo mais. Mas tem jogadas que o time do Barcelona tá claramente impedido e o bandeira só dá quando a bola sai. Isso. É porque é a regra, né? E na UEFA ela é seguida à risca. A bola tem que dar sequência na jogada e aí depois que é marcado o lance, né? O lance de impedimento. Mas uma coisa que tem... que eu tenho observado bastante na equipe do Benfica, é que o Benfica tem dois problemas na defesa. Não é o Gilberto dessa vez, tá? É o Otamendi, que não tem qualidade técnica, é um jogador muito de imposição física, é um jogador muito bruto, né? Para ficar tranquilo, leve, né? E o outro, para pegar leve, né? E o outro problema é o Vertonghen, né? O Jan Vertonghen, que já é um jogador mais velho, né? Então já tem uma certa idade, não consegue ter tanto ritmo de jogo o Jan Vertonghen. Então esse é o problema, porque o grande jogador, o diferencial da defesa do Benfica, que fez o Benfica empilhar boas vitórias, se machucou e não deve jogar mais nem na temporada, que é o Lucas Veríssimo. Exatamente, né? E aí, para pegar um ataque rápido, como tá sendo hoje do Barcelona, com uma zaga mais exatamente experiente, né? Para não dizer cansada, fica aí bem complicado aí pro time do Benfica. 44 minutos disputados já de partida, 44 e 10, para ser mais preciso, e tem a bola dominada no seu sistema defensivo, a equipe dos encarnados. Toca a bola mais à frente, tenta girar em cima da marcação por ali o Garinchu, que a falta tá marcada, a falta cometida por Gerard Piquet. João Mário vai ali pedir um cartão amarelo, só tivemos um cartão amarelo no jogo até aqui, foi pro Grimaldo, lateral esquerdo do Benfica, e agora os jogadores portugueses estão ali pedindo um cartão pro Piquet, uma chegada ali por baixo, né, dando aquele tostão na canela, o juizão deu apenas a falta marcada que já vai ser cobrada pelo João Mário. Tá ali na volta, né, o pessoal do Barcelona não quer deixar cobrar a falta. Fala, Vini. Só pra lembrar que o Vertonghen tem 34 anos, tá, ele nem é tão velho assim, porque eu tenho 35, ele nem é tão velho na real. Não, mas pra jogar bola já tá, né, numa parte mais pro final da carreira do que no auge. É, fora que nunca foi um jogador que foi conhecido pela sua velocidade, né? Não, sempre um jogador, é sempre o zagueiro mais técnico, né? Só que o problema é que o cara do lado dele não tem nenhuma técnica. É, isso aí, o juizão não quis dar nem um minutinho de acréscimo, então apita fim de papo nesse primeiro tempo, de por enquanto 0 para o Barcelona, 0 também pro Benfica.
que por mais que deixe o Barcelona na frente, complica se a gente for olhar contra quem é o último jogo, Vini. Complica bastante, porque o jogo para o Barcelona tentar a classificação é esse. Joga em casa, tem a novidade, né? Tem, vou usar uma palavra que o pessoal aqui no Rio Grande do Sul gosta bastante, uma palavra não, uma frase, um fato novo. Fato novo do jogo é o Xavi Hernández, né? O Xavi Hernández é o fato novo. Então, o que que tu vai? Tu vai no, na parceria, né? Ah, Xavi, tu acha que algum torcedor do Barcelona não mandou no grupo do Whats lá, Barças Loucos? Tu deve ter o grupo do Barças Loucos, né? Lá no, na Espanha. Alguém mandou assim, bora pro estádio que hoje tem estreia do Xavi. Uma galera se juntou pra ir, né? Certo, não, mas dá pra tomar uma coisinha, tá frio pra caramba, tá chovendo, né? Então, enfim. Quem já foi no Beira-Rio na Arena, né? No frio, sabe que tem que tomar uma coisinha pra esquentar de noite, né? Mas, enfim. Então, é exatamente esse é o propósito da... Esse é o propósito da situação. Esse é o grande fato novo da equipe do... Da equipe do Barcelona. É ter o Xavi. E tá dando certo, porque o Xavi tá conseguindo construir. Mas claro que ainda é o primeiro jogo, é um início de trabalho. Mas essa motivação toda tem que se refletir dentro de campo. Porque o Barcelona precisa ganhar o seu jogo em casa, porque vai para a última partida contra o Bayern de Munique. E o Bayern de Munique não quer nem saber quem é, se tu precisa de ponto. Ele quer ganhar, né? O negócio dele é empilhar gol e sair ganhando, né? Então a ideia do Barcelona é essa: é ganhar hoje para se garantir, né, pelo menos não se garantir totalmente, mas pelo menos fazer uma pontuação legal já para ficar próximo da vaga aí na Champions League, né? Pelo primeiro tempo, até dá para conseguir. Precisa ajeitar algumas coisas, acho que ainda precisa de uma referência, não precisa ser uma referência de centroavante, pode ser um jogador que organize mais o meio-campo, um jogador que dê mais uma cadência ao meio-campo, ou quem sabe colocar o Depay de centroavante, né, e quem sabe tirar o Gavi, botar um jogador de mais toque de bola no meio. Isso pode soar melhor ali no meio-campo. Mas ainda tem bastante coisa para fazer o Barcelona para tentar o jogo, para tentar a vitória nesse jogo, que vão combinar que não tá tão difícil assim de conseguir. É isso aí, né? Então vamos aproveitar que os times estão ali no vestiário, estão se preparando para voltar pro segundo tempo, ver se conseguem fazer um golzinho, né? Trocar a camisa também, que deve estar um pouquinho molhado o uniforme da gurizada que jogou esse primeiro tempo. E vamos ver como é que foi os outros jogos, né? Porque teve vitória do Bayern de Munique, como tu já falou, teve vitória do Manchester Ronaldo, então tem bastante coisa para dizer, Vini. Teve vários jogos, né, teve jogo na neve, né, que é o que a gente vai falar agora, do Bayern de Munique contra o Dinamo de Kiev, golaço de bicicleta do Lewandowski, né, golaço de bicicleta do Lewandowski, foi 2-1, os gols da equipe, os gols da partida foram marcados. Primeiro esse de bicicleta do Lewandowski, o segundo do Kingsley Coman, fazendo 2-0, e depois o Denis Gamache descontou para a equipe do Dinamo de Kiev, 2-1 para a equipe do Bayern de Munique. Que até esse gol do Lewandowski é muito legal, né? Porque hoje, para quem é aqui do Rio Grande do Sul, tem um pessoal que não é aqui do Rio Grande do Sul. Hoje de manhã aqui tem um programa na Rádio Atlântica chamado Bola nas Costas. E aí você estava se falando do Guarani, que tu ouviu, né, Pedro? Eu sei que tu ouviu. Estava se falando do Guarani, que poderia ter subido ontem para a Série A do Campeonato Brasileiro, né? O Guarani que já foi campeão brasileiro, teve Capitão Careca e Bozó. O Pedro não, nem sonhava em nascer, nem eu sonhava em nascer nessa época, mas eu já vi alguns vídeos e eu vi o Careca jogar no Campeonato Italiano, né, no começo da década de 90. O Careca foi o grande parceiro do Maradona no Napoli, né? Então, o Luciano Potter, que é um jornalista renomado aqui no Rio Grande do Sul, diz que o Careca é 89 vezes melhor que o Lewandowski. Errado não tá. Tá? Mas, né, errado não tá. Talvez o número de vezes que o Lewandowski... Né? Mas, enfim, né? É o problema da comparação. Tu tá pegando um negócio de 40 anos de diferença. Cara, meio século quase de diferença. É outro esporte, né? Mas enfim, Careca na sua época era muito bom e o Lewandowski é muito bom também, cara, na sua época, né? Então vamos deixar por aí. E aí o Lewandowski, eu imagino como é que tá o Twitter do Potter nesse momento. Ah, imagino. Um gol de bicicleta na neve do Lewandowski decidindo o jogo do Bayern de Munique. É. E também teve vitória do Manchester Ronaldo, né? Teve vitória do Manchester Ronaldo sem Solskjaer, né? Com a graça de Deus, né?
para quem gosta de futebol, né? Porque o Solskjaer como meio-campo era um excelente meio-campo. Agora, como treinador, ele continua sendo um excelente meio-campo. 2 Sim. a 0, vitória da equipe do Manchester United. Os gols foram marcados, o primeiro por ele, né? Cristiano Ronaldo, sempre ele. E segundo, o segundo gol foi marcado pelo Jadon Sancho. Você que está escutando eu falar e está passando uma moto no meu microfone, é o meu vizinho aqui da rua de trás, que todo dia, 5 da tarde, ele pega uma Garelli. Garelli, o Pedro não sabe o que é a Garelli. Garelli é tipo uma moto, é tipo essas bicicletas que tem motor, sabe? Ele fica esticando a moto de um lado ao outro da rua. É um inferno, né? Todo mundo quer tentar pegar ele, mas ninguém consegue. Mas enfim, dia a gente contata uma caminhonete aqui, passa por cima dele. Não, tô brincando, não faz isso. Mas, enfim, Calma, calma. é um inferno. É um inferno porque a gente não consegue nem pensar direito no final da tarde. Peraí. Pra ver o clone, então, é um terror, né? Porque tu não consegue escutar a Jade falando com o Lucas, né? É um inferno. Mas enfim. Mas vamos seguir aqui Com os jogos da rodada, né? No mesmo grupo do Manchester United e do Vila Real, que foi 2x0 pro Manchester United e pro Vila Real, gol do Sancho e do Cristiano Ronaldo, caso você não tenha conseguido entender por causa da moto. Tá? O Young Boys está jogando contra o Atalanta e tá 1x1 a partida. Gol do Duvan Zapata, bom centroavante colombiano. Abriu o marcador para a Atalanta e o Jordan Sebastião empatou a partida. Então, 1x1 para o time da Suíça. O time da Suíça contra o time italiano, Young Boys. Isso é grupo F da Champions League. No grupo G, o Lille está ganhando por 1x0. Gol do Jonathan Davi em cima do RB Salzburg. O jogo é em Lille. E o Sevilla está ganhando da equipe do Wolfsburg. O gol foi do Jordan, Também o meio-campista da equipe do Sevilla. 1x0 para a equipe do Sevilla em cima do Wolfsburg. Bom resultado aí para a equipe do Sevilla. Agora eu abri aqui o aplicativo no qual eu vejo as informações e eu vi que o Fernando, surpreendendo zero pessoas, tomou um cartão amarelo. Olha aí, É o outro quem diria? volante, né? Quem diria, né? E tem também um dos grandes jogos da rodada, né? Que entrou na pauta da transmissão, mas a gente desistiu. Que foi o Chelsea contra a Juventus. Tá 1x0 o gol do Trevor. Como é que é o nome dele? É Halobar. Halobar. Isso. Eu Isso botei aí. um Tchalobar que achei que era. Não, mas é Halobar. Halobar, então, aí, marcando. Que foi de zagueiro para zagueiro, né, Pedro? Do Rudiger pro É isso aí. Halobar. Então, 1x1. 1x1, não. 1x0 para a equipe do Chelsea contra a Juventus, né? Já era pouca coisa com o Cristiano Ronaldo. Agora, né, meu querido? Aí esquece. E o Malmo tá ganhando do Zenit por 1x0 também. O jogo é lá em Malmo, na Suécia. Tá 1x0 o gol do glorioso Rix, o Soren Rix. Marcou 1x0. A assistência foi do. Eu vou falar o nome do cara que deu assistência, tá? O nome do cara Vai que deu lá, assistência foi ouvinte. o Veljko Birmacevic. Tá bom, a gente aceita, Ou a gente quase aceita. isso. Ou isso, Aceita? é Então tipo tá, isso. passamos. É tipo isso, né? Tipo isso. Mas é isso aí. Então, esses são os resultados de momento, os jogos que já acabaram e os jogos que estão em andamento. Tá tudo no intervalo na Champions League. É isso aí, né? Só para fazer um parênteses, né, sobre o Solskjaer, né, que não é mais o técnico do Manchester United, né? A gente até fez um videozinho falando sobre isso nas nossas redes sociais, principalmente lá no nosso Instagram. Se não acompanha, segue lá, arroba NeoSportsRádio no Instagram. Tem alguns nomes que estão sendo especulados, né? O Manchester United foi comandado pelo Michael Carrick, que é um dos membros, né, quase que eternos daquela comissão de arbitragem do Manchester United. E o Solskjaer saiu e tem especulações do Zidane, tem especulações do próprio Lopetegui, do Sevilha, se falou também do Brendan Rodgers do Leipzig, mas ainda. Leipzig, não, desculpa, do Leicester, mas ainda ninguém se acusou. Mas eu vou trazer uma pauta polêmica aqui, que o Solskjaer dentro de campo, né, como técnico do time, os 11 escalados, não foi bem. A gente sabe disso. Foi o único técnico da era pós-Ferguson que não conseguiu ganhar nenhum título e foi o técnico que ficou mais tempo. Mas, por outro lado, né, como lá eles atuam muito também na parte de contratações. Eu tô pra dizer que nessa parte o Ferguson foi muito bem. Eu acho que o problema do Ferguson é que ele tá na profissão errada. Ele daria um ótimo dirigente de futebol. Pra trazer esse exemplo, eu vou dizer aqui, ó, a escalação da estreia do Ole Gunnar Solskjaer. E vocês vão me dizer se não melhorou, tá? De Gea no gol, esse não mudou. E aí nós temos a linha de trás formada por Ashley Young, Lindelof, Phil Jones e Luke Shaw. Respira fundo e vamos de novo. Matite no meio de campo, Ander Herrera e Pogba. E na frente, Martial, Rashford e Jesse Lingard. Do banco de reservas tinha as estrelas
Juan Mata, Fred, Diogo Dalot, Fellaini, Romero, Eric Bailly e Andrés Pereira do Flamengo. Então dá pra dizer que deu uma melhorada, né? Pelo menos na parte fora de campo, o Solskjaer mandou muito bem. É, que é como tu disse, né? Lá eles atuam como técnico, eles são os managers, né? Então eles participam da contratação, né? A análise de desempenho lá funciona, te entrega relatórios quase que diários dos jogadores, né? De possíveis contratações e, né, o dinheiro existe lá, né? Tu chega lá no cara e diz assim, ó, vamos tal coisa aqui e tal, e precisa estar o cara, eles vão lá e mapeiam o cara lá em cima e, né, direcionam para aquela contratação, vai lá, o pessoal lá do financeiro faz o Pix e está contratado, né? Essa é a ideia, né? Essa é a ideia, isso é. Mas, realmente, na hora de montar a equipe, no montar ali o squad para jogar, faltou competência para o Solskjaer, que realmente é um cara que teve já algumas outras vezes para cair, mas o grupo matou no peito, o grupo segurou a bronca, né? Então, quer dizer que é um cara que é bom de vestiário. O atacante veste a sete, mas tudo bem. É, não, mas que na outra vez, até antes do Cristiano Ronaldo chegar, ele poderia ter saído, né? Mas aí foi a UEFA Europa League, deu uma sobrevida, mas aí depois não teve mais sobrevida, né? E aí acabou vindo a conta e realmente as atuações na Premier League são muito fracas, são realmente muito fracas, deixam muito a desejar. E para mim ele foi demitido na hora errada, porque para mim ele não deveria ter chegado entrado no vestiário no 5-0 do Liverpool dentro do Old Trafford. Exatamente, né? Isso se deveria ter entrado depois do 2-0 em Old Trafford pro City. Mas isso aí já são águas passadas, e águas passadas não move a moinho. Só pra, né, fazer jus aos dois maiores linguarudos da Neo Sports Rádio estarem na transmissão, a gente tem que comentar sobre o volante da seleção brasileira, Douglas Luiz, que briga com o Neto, mas faz bonito fora de campo, né? Não, mas aí, mas é que aí o que ele tá fazendo, ele pode brigar até. Sei lá com quem, cara. Né, ele pode brigar, né? Até comigo, eu deixo, não tem problema, pode brigar. Pode brigar, eu até queria que brigasse comigo, né, que aí a gente, né, pegar uma carona aí, né? E aí ia movimentar bastante o Instagram, né? Você que tá aqui na transmissão, que quer seguir no Instagram, segue lá, @viniciusalves_21 e venha fazer parte dos Vini Lovers, né? Então, vai lá e me segue lá no Instagram, que eu trago bastante informações sobre, principalmente sobre futebol gaúcho, né? Porque, enfim, né? É que a gente tá trabalhando também no momento, né? Mas é legal demais lá. Tem umas coisas bem legais lá no Instagram. Segue lá que não vai se arrepender. Mas, cara, o que o Douglas Luiz faz fora de campo é algo louvável. É, pra quem não sabe do que a gente tá falando, né? Recentemente foi anunciado uma relação, pode ser assim, né? Um affair do Douglas Luiz com a Alicia Liman, né, a capitã e jogadora da seleção suíça, e também do Aston Villa, né, os dois jogam no mesmo time lá da Inglaterra. Curiosidade que o Neto, antes da polêmica toda, tinha pedido uma camiseta da Alicia Liman, talvez ele possa pedir pro amigo dele, Douglas Luiz, né, não sei se vai chegar a camiseta, mas pode pedir. Cara, isso é um dos maiores plot twists, né, ultimamente, de brigas na internet, né, porque briga na internet tem bastante, né, você que tá acompanhando a Fazenda, né, eu não tô, tá, só pra deixar bem claro, eu não tô acompanhando a Fazenda, eu não gosto da Fazenda, eu prefiro Big Brother é mais legal, mas você que acompanha a Fazenda, é briga todo dia, tem um tal de rico lá na Fazenda que eu não faço a menor ideia de quem é aquela criatura, mas enfim, tá causando lá na Fazenda, lá deve ganhar o prêmio, né. Mas, enfim, como eu não estou fazendo, não posso ficar fazendo teste sobre a Fazenda. Mas é uma das brigas, porque o Douglas Luiz discute publicamente com o Neto, fala um monte de coisa, o Neto fala um monte de coisa para ele, mas o Neto tinha pedido uma camiseta da Alicia Lima. Cara, é surreal, né? Olha, a resposta tinha que vir a camiseta da Alicia. Eu mandaria, mas autografada com pelo Douglas Luiz. Eu ia dizer, autografada. É óbvio, cara. É óbvio. Só pra voltar pro futebol aqui, porque a gente é uma rádio séria, por mais que às vezes não pareça, o Alexandre Gomes levanta uma pauta aqui que é bonita, ó. Kudê no Manchester United. Eu tô pra dizer que daqui a pouco acho mais fácil ele desembarcar no Salgado Filho do que em Londres. Mas a gente pode deixar isso pra outra hora. É, vamos deixar pra outra hora. Né? É um bom treinador, mas tem que sentar primeiro com ele, conversar e primeiro. Antes de fechar com o Kudê, fecha com os caras que ele quer. Aí depois tu traz o Kudê.
Né? Tem que sentar ali no cantinho da... Como é que é o nome da... Como é que é a palavra? Humildade. Tem que sentar ali no cantinho da humildade, isso, conversar. Não só ele, mas também o... Não só ele, mas também o pessoal ali por trás tem que dar uma acalmada, mas eu acho que igual no Manchester United não é bem o perfil. O United agora, na minha opinião, precisa de um cara para chegar, né, botar, se impor lá, um cara que já tem um trabalho bom. Acho que o nome do Zidane realmente é a melhor opção. Claro, o Zidane precisa querer vir, né, a mulher dele, pelo que dizem, a esposa dele aqui, que realmente está travando essa negociação, porque, para quem não sabe, o Zidane não fala inglês, e a esposa do Zidane se recusou a aprender inglês, porque não quer e porque está satisfeita morando lá na França, né? O Zidane sabe falar francês e o espanhol, né? Muitos anos de Real Madrid. Mas o Zidane, né, tem essa barreira da língua. Claro que o Zidane, em um mês e meio de escolinha de inglês, bate esse problema tranquilamente. Mas, né, tem também a senhora Zidane, que está dando uma complicada. Vou dar duas dicas pro Zidane. Primeiro, Google Tradutor. Tu grava o que a pessoa tá falando, aperta o botãozinho ali e ela traduz. Não precisa fazer muito esforço. Segundo, Duolingo. Tu vai respondendo ali as perguntinhas, vai passando de fase. Coisa mais linda, é bem temático ali. Tem uma coisinha ali, tem um bichinho bem bonitinho ali. É bem legal. Fica a dica pro Zidane. É isso aí. Os dois times já estão voltando pro gramado, né? Nós vamos encerrando aqui o nosso intervalo. Aparentemente, sem nenhuma troca, né, Vini? Não, sem nenhuma troca ali, os dois times voltaram da mesma forma. Para o segundo tempo, vamos ver a postura do Barcelona, se ele vai continuar trocando passes e tentando chegar em velocidade para o campo do Benfica. E se o Benfica vai colocar mais gente lá na frente, porque só o Everton sem Cebolinha não vai rolar. E a pita Sergei Karalev, estamos com a bola rolando no lendário, no gigantesco, no magnânimo Camp Nou em Barcelona. Para o time da casa, os blaugranas recebendo os encarnados, recebendo as águias do Benfica. E por enquanto, zero para o time da casa, zero também para o visitante. Estamos com 30 segundos jogados deste segundo tempo e uma lateral a ser cobrada pela equipe do Barça. Fica por ali para fazer a reposição de bola o Jordi Alba, camisa número 18. Toca ela mais à frente, acaba perdendo por ali. O Rafa Silva recupera, mas consegue no bate-rebate ficar com a bola por ali. O Gavi foi derrubado e a falta marcada cometida pelo Gilberto. Primeira falta ali, demorou 40 segundos para a gente ter a primeira falta no segundo tempo, Vini. Peraí que eu tô sem... Se eu ligar o microfone fica bem mais fácil. Ajuda! Tirando o Otamendi. Ajuda, é. É porque eu tô... É pra evitar o barulho da moto. Tirando o Otamendi, que é um pouco mais desleal, o resto todo mundo tá jogando ali naquela situação de chegadas normais e tal, de jogo e tal, jogo disputado, mas porém leal. Mas aí quando chega no Otamendi, aí ele se passa. Aí descama, né? Otamendi não é conhecido por ser uma pessoa muito contida, né? Normalmente é mais pra loucurada. Já estamos aí com a bola trabalhada no meio de campo pela equipe do Barcelona. O Benfica tenta fazer o domínio, a bola acaba saindo apenas em linha lateral. O árbitro vai dando aquela segurada, pedindo pra cobrar o lateral com mais calma. Porque daqui a pouco ele vai me reverter um lateral e reverter um lateral numa Champions League não é uma coisa muito bonita, né, Vinícius? Não é o pessoal que a gente costuma ver reverter lateral. Não é, mas não é de longe, né? Deixa eu aproveitar rapidinho, Pedro, mandar aqui um abraço pro Alexandre Gulles e pro Bruno Oliveira, também mundialmente conhecido como Bruno Volto, né? E dizer para eles mandar aqui o resultado do jogo da noite, né? O grande jogo, né, entre Flamengo e Grêmio. Grêmio e Flamengo aqui para ver o que eles acham, que são dois, né, trabalhadores da comunicação isentos, então eu queria que eles mandassem o que eles acham do jogo de hoje de noite. É isso aí, né? Vamos saber aí o que vai acontecer, porque é um jogo que vai mexer muito aí com o Campeonato Brasileiro em ambas as pontas, né? Um fazendo os cálculos para tentar ainda buscar o título e o outro fazendo os cálculos para evitar o descenso. E fica com a bola dominada na entrada da área, o camisa número 9, Memphis Depay, chuta em cima na marcação, recuperação feita pelo Benfica, saída de bola por baixo, João Mário. Tem a bola ali, briga com o De Jong e fica a bola pingada, vai sobrando nos pés do Nico Gonzalez. Faz abertura, Demir pode ir pra cima na marcação, Grimaldo aperta pra cima dele, João Mário chega junto e aí, 2 contra 1, é complicado. E o Demir agora fica sem muitas opções, gira em torno do próprio eixo e acaba saindo com bola e tudo pelo lado, sai pela lateral. 3 minutos disputados deste segundo tempo e, por enquanto, o mesmo desenho do primeiro, Vini. Mesmo desenho, o Barcelona com a bola, trocando passes, fazendo as suas jogadas, tentando construir, e o Benfica tentando destruir as jogadas e sem criatividade para construir outras jogadas.
É, isso aí, né? E pra, talvez o pessoal não esteja entendendo quando sobe o cartão amarelo pro João Mário pela sequência de faltas, que não esteja entendendo essa postura do Benfica, né? Que venceu com tranquilidade o primeiro jogo por 3-0 contra o Barcelona. Tá contando também com a tabela, né? Afinal de contas, com esse resultado, o Barça fica, se eu não tô muito enganado, a 2 pontos do Benfica. Com o Benfica pegando o Dinamo de Kiev em Portugal na última rodada e o Barcelona indo pegar o Bayern na Bavária. Então tá realmente jogando com o regulamento embaixo do braço do Benfica. Perfeito. É isso mesmo que tá fazendo o Benfica, né? O Barcelona tá chegando a 7 com empate, o Benfica a 5. Né? E aí o problema é a última rodada que tem contra quem? É isso aí. Falta marcar agora. João Mário já se posiciona ali no meio de campo para fazer a cobrança pela equipe dos encarnados. Toca ela mais atrás, chama para a jogada o Vertonghen. Faz a ligação, tentando a ultrapassagem rápida por ali, lá do canto pelo Grimaldo. Acaba dando o passe errado para dentro do campo. E a bola fica com o Ronald Araújo, que sai de balão para frente. Tenta tirar o Otamendi. Meu Deus do céu, Otamendi. Tentou tirar a bola, acabou dando de rosca para trás. Para sorte dele, o Vertonghen completou, dando um balão para frente. E a saída do Barcelona foi errada. Ela fica se oferecendo aqui pro lado com o André Almeida. Belo toque de calcanhar do lateral, acionando o Veiga pelo meio. Toca mais atrás. Chama para jogada ali na entrada do campo de ataque o Vertonghen. Otamendi fica mais atrás, o Vertonghen vai para frente, marcado pelo Nico Gonzalez. A abertura, Cebolinha, toca ela, curta por ali, já chama para jogada o camisa 27, Rafa Silva. Dando João Mário ali pelo meio, a marcação do Barça sobe, faz uma pressãozinha ali na saída de bola do Benfica, que não consegue sair com calma, e a bola vai chegando para André Almeida. Toca aí, tentou de calcanhar ali, o Gilberto tentou o toque de calcanhar e surpreendentemente deu errado, Vinícius. Pois então, né, é complicado, né, a tentativa ali do Gilberto, tentou pela lateral direita ali, mas não é muito a dele, tem que jogar simples, né, vamos jogar simples. Agora a bola fica dominada mais uma vez ali pelo meio com o João Mário da equipe do Benfica, o João Mário que é titular, né, da seleção portuguesa de Fernando Santos, titular ali no meio de campo juntamente com o Bruno Fernandes, com ali o Rubem Neves, também jogador do Wolverhampton, e é claro, lá na frente a referência Cristiano Ronaldo, aí um jogador de seleção representando o Benfica. Recuperação de bola é da equipe do Barcelona. Fica ali pingada na entrada da área. Tenta brigar por ela. O Gavi consegue fazer o domínio. Tem a bola dominada. O garoto, camisa 30 do Barcelona. Toca mais atrás por ali. Fica com ela dominada Sérgio Busquets. Busquets abre. Deu ela no Nico. Nico Gonzalez tenta passar pela marcação. Perde ali pelo meio, pelo Veiga. E já saiu o Benfica. Tentando puxar o contra-ataque. Ô, Rafa Silva. A bola bateu na canela do Rafa Silva no meio de campo. Acabou perdendo a bola. Recuperação é feita pelo Barça. Na sequência, o DPI foi pro gramado. Pediu a falta. O juizão não deu. E agora é contra-ataque do Benfica. Tem pelo meio Rafa Silva, bonito toque pro Cebolinha, botou na frente, demais. Ela vai se oferecendo pro Piquet tocar tranquila, tranquila lá atrás com o Sérgio Busquets. Sai jogando pelo meio Busquets. Faz abertura, Gavi, de novo com o Busquets, ainda no sistema defensivo do Barcelona. Ali pelo meio Busquets faz a inversão aqui pelo lado esquerdo, tentando jogar a bola onde estava procurando o Jordi Alba. E ela sai apenas pela lateral ali para aplausos do técnico Xavi Hernández da equipe do Barcelona. Lembrando sempre agradecer você que está nos acompanhando, já segue aqui a nossa página, segue a gente também no Instagram, @neosportsradio, curte, compartilha, traz todo mundo, que a cobertura da Máquina da Champions é sempre aqui com a gente, pelo menos um jogo por rodada é sempre feito aqui para trazer o melhor do futebol internacional para vocês. Rafa Silva tenta tocar a bola mais à frente, fica com ela dominada com tranquilidade por ali, o camisa número 3, Gerard Piquet. E no meio, Sérgio Busquets. Capitão Sérgio Busquets, né? Para quem achava que o Piquet era o grande capitão do time do Barcelona, o Busquets aí há tempos já ornando a braçadeira de capitão, mesmo quando o Piquet está em campo. Fica com a bola dominada o Jordi Alba. Toca para trás com o Gavi. Novo para Alba. Lindo toque do Alba. Gavi tá dentro da área, pode tentar a batida. Deu o toque! Perdeu o Demir! Tava impedido por ali o Gavi no primeiro lance, mas o toque dos garotos do Barça foi envolvente e o Demir recebeu ela livre na pequena área e furou, Vinícius. Desmuta. Segue o baile. Segue o baile por ali que tá. O pessoal tá indo veloz na moto. Agora mano, deu. Pelos lados do Vini. Agora vai, Vini. Não, não. Não era a moto, era o caminhão de som do mercado aqui perto de casa que estava anunciando as ofertas. Salsicha tá R$5,99 aqui perto de casa, viu? Na sua rua. É, mais ou menos isso aí, pessoal. Quem gosta de cachorro quente, salsicha R$5,99 aqui perto de casa. Mas a jogada foi. A jogada foi boa ali. Foi uma grande movimentação de novo. O Barcelona ele tem essa. Ele consegue criar as jogadas com mais naturalidade, mas precisa ainda um pouco da. Essa finalização, os jogadores, o Demir e o Gavi não conseguem fazer essas jogadas chegarem no gol, que é o mais importante. Então precisa ainda, quem sabe, um pouco mais de
técnica, eu continuo dizendo, precisa de uma referência. O De Jong não é a melhor, mas quem sabe não seja o cara que vai prender a bola. É, eu vou de, talvez até para outro lado, né? Eu ia levantar a possibilidade, talvez, sei que não está numa grande fase, mas é um cara que sempre tem potencial para resolver. Será que não era a hora do Coutinho? Não, eu pensei no Coutinho também. Eu pensei no Coutinho e pensei até no Dembélé, porque quem sabe, né, com um pouco mais de tranquilidade, um jogador mais maturado, né? É, então pode ser que consiga fazer essa jogada de mais qualidade. Quem sabe o Dembélé e o Coutinho. Coutinho para dar mais uma cadência no jogo, para reter mais essa bola e aí deixar na boa para o Dembélé. E aí escolhe ou o Gavi ou o Demir. Eu tiraria o Gavi, porque o Demir conseguiu ser mais efetivo que o Gavi até agora. É isso aí. A bola acaba saindo aqui pela linha lateral, só para falar um pouco também do banco do Benfica, né? Eu até agora não entendi por que o Jorge Jesus começou com o Yarenchuk e não com o Darwin Nunes. Ou até o próprio Seferovic, né? Que quem acompanhou a Eurocopa aqui na Neo Sports Rádio sabe o terror que o Seferovic pode fazer na área das pessoas. Não, é um bom jogador também, é um jogador bom para se colocar na equipe, que realmente, tanto o Seferovic quanto o Darwin Nunes é o centroavante mais clássico, né? Seria bom para essa partida, mas o Seferovic tem uma movimentação legal também, é um bom finalizador. Olha, qualquer um dos dois ali, porque o Yarenchuk hoje não rolou. Então, qualquer um dos dois ali seria uma alternativa bem, bem melhor do que o Yarenchuk que está jogando. E teve gol. É, teve gol aí. Então já traz o gol, porque temos lateral para a cobrança do Barcelona no campo de defesa. Teve dois gols. Um, eu já tenho o nome de quem marcou. A Atalanta faz o segundo gol lá na Suíça contra o Young Boys. José Luiz Palomino, em nome de narrador de rádio do interior. José Luiz Palomino marca 2 para o Atalanta, 1 para o Young Boys, e o Chelsea acaba de fazer o segundo na Juventus. Daqui a pouquinho eu trago quem é que fez. Olha então, né? O Chelsea abrindo mais vantagem ainda em cima da Juve. A Juve que já está classificada, e com esse resultado o Chelsea também vai chegando à sua classificação matemática para as oitavas de final. O Gullis diz que é o Chelsea rumo ao tri. É, o Chelsea, olha, eu não duvidaria, principalmente com as aquisições novas do Chelsea. Fica com a bola dominada agora para a cobrança de lateral, o Barcelona por aqui com o Gavi. Eu botaria, na minha opinião, eu botaria a tria de Barcelona, Liverpool e Bayern de Munique como os grandes favoritos ao título, com uma pitadinha de surpresa ali nas costas do Ajax, que realmente fez uma fase de grupos avassaladora. Tem a bola dominada, Ter Stegen, no sistema defensivo. Toca ela um pouco mais à frente, chama para jogar por ali, curto com ele o Busquets. Mais à frente já aciona o garoto Nico Gonzalez, gira em cima da marcação, bom jogador, camisa 28 do Barcelona, domina, faz a tabela curta por ali com o Demir, leva a bola em profundidade, tenta passar pelo Grimaldo bota o corpo na frente dele. E aí o Darwin Nunes. Olha aí, vem aí Darwin Nunes, eu falei, né, e o Jorge Jesus tava pra fazer uma mudança, o Yarenchuk realmente não tá bem, agora torcer pra ele tirar o Yarenchuk, né, porque daqui a pouco ele me tira o Cebolinha e toda a nossa teoria vai pro brejo, vem. É, vamos ver se ele vai tirar a pessoa certa. É, vem aí Darwin Nunes e Tarabit, pelo que eu tô vendo aqui. Vem aí também o camisa número 49, Abel Tarabit. Muito zen no FIFA 12. Não sei se continua tão valendo tanto assim. Vamos ver no jogo agora como é que tá a situação do Tarabit. Agora o Barcelona conseguiu. Conseguiu a ligação. Entrou dentro da área. DP, que lindo corte. Chega salvando Otamendi. O Memphis Depay cortou, engatilhou, deu todo jeito de bater. Chegou o Otamendi que nem um tanque para tirar a bola por baixo. Olha, ele mandou o Vertonghen à venda. Quando ia bater, o Otamendi chegou salvando o companheiro. Se essa bola entra, ia ficar ruim pro Vertonghen, Vini. Ia ficar ruim, mas o Otamendi agora realmente salvou no momento certo. Não foi desleal, foi certinho. Chegou cirúrgico na bola e conseguiu botar para escanteio. E, de novo, foi preciosista demais o jogador Memphis Depay. Podia ter feito o gol no momento que sai o terceiro gol do Chelsea. Chelsea 3-0 na Juventus. O segundo gol foi do Reece James. Reece James é um dos destaques, né? A gente até tá falando isso no grupo inteiro. Reece James é um dos grandes destaques desse time do Chelsea. Principalmente, a gente fala muito, né, da saída do Azpilicueta para ele entrar. Mas muitas vezes também jogam juntos, né? O Azpilicueta muitas vezes faz a função de terceiro zagueiro, principalmente quando algum dos principais ali, né? O Rudiger, o Thiago Silva e até o próprio Halobá não tá disponível. O Azpilicueta entra para fazer o terceiro zagueiro. O Reece James realmente muito bom, né? Pra mim, caminhando a passos largos aí a ter mais presença na seleção inglesa. Tem as trocas aí, né, Vini?
Tem as trocas e saiu o cara certo. Tá entrando o Darwin Núñez, né, centroavante uruguaio, para a entrada do. Entrando o Darwin Núñez para a saída do Yarenchuk. E tá saindo também o João Mário para a entrada do Tarabt. Aí, jogador Tarabt. Da equipe do Tarabt. Isso, foi isso que eu disse. Né? Isso aí que falhou o som. O Tarabt, então, entrando no lugar do João Mário na equipe do Benfica. Darwin Núñez e Tarabt são as duas novidades na equipe dos encarnados. É, um time que vai um pouco mais pra frente agora, né? Com Darwin Núñez, Cebolinha e Tarabt fazendo ali o trio mais ofensivo. Falta marcada pra cobrança do Benfica. Nós já temos 59 minutos do jogo. Fala, Beni. Terceiro gol do Chelsea foi marcado por Calum Hudson-Odoi. Olha aí, Hudson Odoi. É, quando a fase é boa, né? Todo mundo brilha. Ah, meu anjo, até o ruim que dói faz gol. Olha aí. 59 minutos, 14 deste segundo tempo, de por enquanto 0 para o Barcelona, 0 também para o Benfica aqui no Camp Nou em Barcelona. Tem a bola dominada mais à frente na sua primeira participação por ali, o Darwin Núñez, mas estava impedido. Acabou aí caindo na linha de impedimento do time do Barcelona. E com isso vai dando a bola para o time do Algrana, sai jogando pelo lado de trás. Erra a bola por ali o Piquet. Balança em cima da marcação, serve Lenglet aqui pelo lado esquerdo, sai jogando curto com o Jordi Alba. Toque na frente não foi bom, ela se oferece de graça por ali para o Otamendi. Otamendi toca mais à frente, deu ela no pé do Tarabt, preferiu jogar um pouco mais atrás com o Vertonghen. Vertão foi feita, lança a bola aqui para o Gilberto aqui pelo lado direito, o passe do Gilberto foi ruim, e a recuperação feita pelo Barça. Gavi perdeu a bola, Gavi, Gilberto recupera ela de novo, vai tentar passar de viagem pelo jogador Jordi Alba, deu no meio, a jogada é bonita, Tarabt aparece para a tabela, deu mais atrás, Gilberto chama para o jogo, veio e aí lança lá atrás para o Vertonghen participar da jogada. Fica com ela no camisa número 5. Troca tudo, gira o mundo, lança ela lá pelo lado esquerdo de ataque. Darwin Núñez, perto da bandeirinha de escanteio, marcado de perto pelo Ronald Araújo, vai levando para o fundo, vai tentando passar de viagem ao uruguaio, não conseguiu fazer o domínio. E apenas tiro de meta marcado para fazer a reposição por aí, o Ter Stegen. Batalha charrua ali, né? O Darwin Núñez em cima do Ronald Araújo. Ah, sim, né? Ali é a batalha da Uruguai ali, Darwin Núñez, Ronald Araújo, dois jogadores oriundos do Uruguai. Bons jogadores, né? O Darwin Núñez veio do Peñarol, o Ronald Araújo era de Rivera ali, se não me engano, veio do Defensor, lá pro, ainda na base pro Barcelona. Dois jogadores bem interessantes aí para a torcida uruguaia, que vai precisar renovar tudo, né? Lá na seleção. Exatamente. Fica com a bola dominada o time do Barcelona ali no meio de campo com o Jordi Alba. Recua lá no sistema defensivo, já chama para jogar do Lenglet. Deu no meio. Fica com ela por ali o camisa número 3, Piquet, chamando o time do Barcelona para ataque. O Barça roda a bola e não consegue avançar. Inversão de bola foi feita, ela lança aqui pelo lado esquerdo, dá de cabeça o Jordi Alba. Consegue fazer o domínio ali meio que com a cara, o Gavi não consegue ficar com a bola, ela acaba escorrendo e ficando com o Everton Cebolinha. Caindo aqui pelo lado direito por aqui, o Cebolinha na jogada, tenta ele contra 13 e acaba perdendo a bola. A recuperação foi feita pelo Jordi Alba. Deu mais atrás, Piquet. Lança a bola por ali com o Araújo. O Araújo faz a abertura, dá ela lá nos pés do garoto Demir. Demir pra cima do Grimaldo. Um dos duelos da noite lá em Barcelona. Por enquanto, a melhor tá sendo pro Grimaldo. Mas o Demir também tá apavorando ali aquele lado esquerdo de defesa do Benfica. 61 minutos disputados neste segundo tempo, né? 61 ao todo. Um total aí de 16 minutos disputados do segundo tempo. Fica com a bola dominada o Lenglet. Vai fazer o levantamento, a bola passa por cima de todo mundo, vai se oferecendo pro Gavi aqui perto da bandeirinha de escanteio. Vem chegando o Barcelona, subindo pelo lado esquerdo, marcado de perto ali pelo André Almeida. Tira por baixo o lateral do Benfica. Passou levando a carteira do Gavi por ali, ficou sem bola, sem nada por ali o garoto do Barça. E a bola já vai ser recolocada em campo pelo time Braugrana. Vem ali o domínio pelo meio de campo, tira de qualquer maneira a zaga do Benfica, vai na corrida por ali o Darwin Núñez, se ele chegar no Tupiquet tem perigo, chegou, Darwin Núñez entrou na área, é ele contra o goleiro, bateu invertida, se a bola chegar em alguém tem perigo, não chegou em ninguém, foi sozinho pra dentro da área, ninguém acompanhou o garoto, e a bola sai apenas em linha lateral, mas o Piquet já tomou um apavoro do Darwin Núñez com 5 minutos do garoto em campo. Darwin Núñez é um centroavante mais alto, mais forte, mas que tem muita habilidade. Não chega a ser um Haaland, não, muito longe disso, mas é um centroavante bem bacana aí de se observar. Centroavante clássico, de boa movimentação e boa finalização. E o Piquet, ele tá ficando velho, né? Ele tá ficando velho. A gente tem que entender isso, não. O tempo chega pra todo mundo. Se eu fosse o Piquet, eu já tava em Cartagena, na Colômbia, né, meu anjo? Eu não tava mais lá em Barcelona. E agora a bola
bem colocada do Barça, barando a grande área, faz bem a parede por ali para fazer o domínio de Pay, lança ela lá no Demir, Demir pelo lado esquerdo vai tentando subir, esquerdo de defesa da equipe do Benfica, direito de ataque do Barcelona, toca, olha, vem Dembélé aí, toca a bola mais atrás, Nico Gonzalez já chama o Piqué pro jogo, e aí o Barcelona gira de novo lá atrás do seu sistema defensivo, vem Dembélé então por aí, para pintar o time do Barcelona, tá ouvindo aí, tá com o ouvido ligado na Neo Sports Rádio aí, pra o Xabi Hernandes, pra mim no lugar do Gavi. É uma boa troca, né? O Gavi realmente não tá fazendo. É, eu tiraria o Gavi dos porque o Demir ali, tá melhor. É. Dos garotos ali é o mais fraco. Mas ali hoje dá pra. É, dá pra... o Demir ainda é um jogador que tenta mais, que tem uma perninha esquerda mais assanhada ali, dá pra tentar um pouco mais. O Gavi tá um pouco apagado em campo, sentiu a marcação ali do Otamendi. É, bom, eu também sentiria, né? Não vou jogar o Guri. É. Fica com a bola dominada. O Barcelona vem subindo, vem ganhando jardas no campo de ataque, vai botando o Benfica pra dentro do seu campo. Demir balançando pra cima na marcação, como tu falou, ele é venenoso lá pelo lado esquerdo. Fecha junto ali na marcação dele, o Rafa Silva tem que tocar a bola mais atrás no Busquets, deu no meio com o De Jong. Ó, o De Jong ainda tá em campo, totalmente desaparecido nesse segundo tempo em comparação com o que ele fez no primeiro, mas agora tá aparecendo por ali. Frank De Jong no meio de campo. Perde a bola, recuperação feita pelo Benfica. Ganhou um presente o De Jong. Tio Gonçaga, meu guri. Leva em direção à grande área. Marcado de perto pelo Vertonghen. Balançou na primeira, balançou na segunda. Acabou sobrando a bola na entrada da área pro Demir. Opa! Derrubaram o Demir ali. O juizão não deu nada. E o contra-ataque tá formado. Vem subindo a equipe do Benfica. Vai chegando em direção ao campo de ataque. São 4 contra 4. Tem o Cebolinha no meio. Tem o Darwin Nunes. A bola fica pro Uruguai. E vai pra fora. Bate mal nela, Darwin Nunes, não consegue pegar bem como ele queria, o passe um pouco forte demais por ali, e aí acabou perdendo o domínio da bola, mas olha, se o Juizão quisesse, ele podia ter dado uma falta perigosa pro Barcelona, o Tarabit chegou como se fosse um viamão lotado para cima do Demir. É, para usar mais o pessoal que tá na live aqui, o Bruno e o Gullis, né, chegou com uma alvorada, né, o Jardim Algarve, ali 5:30 da tarde, passando esse Brasil. Né, então, levando tudo, para mim, falta não marcada e tá saindo o Demir para a entrada de Dembélé. Para mim, primeiro erro do Xavi Hernandes. É, eu também acho que tiraria o Gavi, mas, né, querendo ou não, é a posição de origem do Dembélé, né, caindo lá pela esquerda. Talvez seja pensando mais no que tá entrando do que em quem tá saindo, né, mas eu colocaria Sim. O Demir pelo meio, daria uma mexida e manteria o Demir em campo. Bom jogador, Demir, fez uma bela participação até aqui. Gavi vinha tentando passar pela marcação, acabou perdendo a bola para o Gilberto. Agora o Gilberto conseguiu acertar um bloco de calcanhar, a bola chegou no André Almeida e aí o companheiro dele não ajudou. André Almeida deu aula de presente, fica com a bola dominada, Busquets. A abertura feita aqui na esquerda, Cordial vai tentar levantamento. Ih, a bola bateu ali nos países baixos do Gilberto, mas seguiu o jogo. Fica com a bola dominada o Clement Lenglet, deu no meio, Busquets. Passa pelo primeiro, tá ali perto do bico da grande área, pelo lado esquerdo de ataque do Barcelona. Deu ali no meio, a inversão foi feita pelo Nico Gonzalez, vai se oferecendo pro Dembélé. Primeiro lance do francês no jogo, trouxe pra dentro, pode tentar a finalização. Tem dois em cima dele, vai tentando valer pro lance pelo bico da grande área. Dançou três ali em cima dele, aí não deu. Aí perdeu a bola o Dembélé, mas tava bonita ali a danceteria que abriu o Dembélé, hein, Vini? Não, tava bonito ali, deu uma driblada ali, a gente até teve um comentário aqui que o Dembélé é o Caio Vidal que habla. Não tem muita diferença não, mas o Dembélé ainda dá uma bagunçada. É o Caio Vidal que parle, no caso, né? Porque é francês, glorioso Osmar Dembélé. Exatamente, é. É, e é o Dembélé passando, o Dembélé levou a bola no fundo, se esse cruzamento der certo, é o gol do Barça! Defendeu o Flaco de Muzina! Inacreditável, goleiro grego! De Jong aparecendo dentro da área, não é o centroavante, é o meia. Frank De Jong lá dentro da área para a cabeçada, pegou no susto o Vlaco Dimos. Olha, um dos meus destaques até aqui é o goleiro do Benfica. Não, para mim, por enquanto, o goleiro treinado a partida, se nada mudar, é o Vlaco Dimos, né? Realmente está fazendo uma... já fez grandes defesas, está deixando 0-0 no placar. Olha o área, Vlaco Dimos. Desculpa te interromper, a bola foi subindo, mas o Vlaco Dimos foi perfeito para pegar a bola de novo. Segue teu comentário. Não, o Vlaco Dimos tem prioridade na transmissão. Mas realmente é um jogador que tem mais destaque na partida, é o Vlaco Dimos, realmente. Mas o Dembélé entrou afim. Entrou com vontade. A gente sabe que futebol o garoto tem. Ele só tá numa fase horrorosa já há alguns anos. Mas a gente sabe que tem 4 muita bola. Ele mostrou isso. É, mas ele mostrou isso, principalmente na seleção francesa e no Borussia Dortmund, né? Realmente, desde que chegou no Barcelona, não conseguiu fazer grandes atuações, mas tem muito futebol aí pra mostrar o Dembélé. Vem de novo o Barça.
Frank De Jong, bota pra ele, Dembélé lá pelo lado esquerdo de ataque, balançou pra cima do Grimaldo, tocou dentro da área, tira a marcação, ela fica pingando, tira de qualquer maneira André Almeida, ainda tá na entrada da grande área, o Barcelona não existe, o Barcelona, Guerreiro, o Barcelona vai pra cima, fica com a bola por aqui, Lenglet pelo lado esquerdo de ataque do Barcelona, tá junto com ele por ali o Jordi Alba, a tabela saiu curta com o Memphis Depay, Jordi Alba consegue recuperar e dá bola no meio com o Busquets, Busquets abre, fica com ela por ali, Nico Gonzalez, que já deu no Dembélé, inverte tudo, tá Dembélé lá na esquerda, balançando pra cima na marcação, levou no fundo, ninguém para o Dembélé, o levantamento foi feito, passa por todo mundo, a bola acabou saindo por trás do gol e apenas tiro de meta pra cobrança do Vlaco Dimos. Realmente entrou muito bem o Dembélé, Vini. Entrou muito bem o Dembélé quando tem duas trocas na equipe do Benfica, tá, Pedro? Tá saindo o Everton Cebolinha pra entrada do Pizzi e tá saindo o Rafa Silva para a entrada do Lázaro. Então tá aí a saída do Rafa Silva e do Everton para a entrada de Lázaro e Pizzi, respectivamente. É, o Rafa, nem o Rafa Silva nem o Everton fizeram grandes jogos, né, hoje, né? Jogadores que ficaram meio apagados nessa marcação do Barcelona. E o Pizzi é um grande jogador, pode realmente fazer a diferença. Pode fazer a diferença, principalmente se ele fizer uma dobradinha boa ali com o Darwin Núñez, mas acho que com a entrada do Lázaro ele quer dar uma povoada mais no meio campo e fechar aquele lado direito de ataque da equipe do Barcelona, que o Dembélé entrou bem e tá dando um calor lá no glorioso Grimaldo, que já tá amarelado, vale lembrar. Exatamente, né? Ele que passou o jogo inteiro... E o Lázaro entrou e foi pra lá. É, também o Grimaldo passou o jogo inteiro tendo que correr atrás do Guerreiro. Passou o jogo inteiro tendo que correr atrás do Demir. Agora tá tendo que correr atrás do Dembélé, realmente vai precisar de uma ajuda ali o Grimaldo, senão vai cansar e vai acabar levando esse segundo amarelo. É, eu já tinha aberto os braços pro Jorge Jesus e disse, tá aí, professor, qual é que é? Só trocou o cara que corre, fazer eu correr, vai deixar? Não, aí o Jorge Jesus, né, boa pessoa que é, né, foi lá e botou alguém pra ajudar o menino. É, como ajuda bonito seus jogadores o Mister, né? Fica com a bola dominada atrás do Barcelona. Ter Stegen. Gabigol, jogando curto ali, já toca, né? Fica com a bola dominada por ali. O Piquet toca mais à frente com o Sérgio Busquets. Não é que o futebol brasileiro é uma várzea. Tá, parei, vamos seguir. Fica com a bola mais à frente o Barcelona. Domínio curto por ali, feito pelo Jordi Alba. Lá na esquerda, conseguiu o toque pelo meio no Depay. Inversão feita pro Nico Gonzalez, botou no Dembélé. O Dembélé tá on fire, o Dembélé tá vindo pra cima hoje. Balançou pra cima do Lázaro, botou pra dançar, deu toque no meio. A bola acabou batendo no Grimaldo. Volta com o Dembélé, deu na entrada da área. Busquets pode até tentar arriscar, a tentativa de inversão foi feita aqui pro Jordi Alba. Tira Tarabit antes de chegar nele. Gilberto fica com a bola, tenta sair jogando pelo meio. O Benfica se ligar, contra-ataque tem perigo. Conseguiu, tá chegando bem o Benfica. Avançando pelo meio o Pizzi. Tem 3 contra 3. Darwin Núñez aparece pra jogada. É ele que recebe. Darwin Núñez está dentro da grande área. É ele contra Ronald Araújo. Se dirá, tem drible, mas tem marcação junto. Ronald Araújo chega junto pra tirar essa bola. Recuperação boa do Barcelona. E agora o contra-ataque é Blaugrana. Vem pra frente por ali Nico Gonzalez. Tá perto dele lá no lado esquerdo o Dembélé. Recebeu. Lázaro fecha na marcação. Lindo toque do Dembélé, mas o De Jong não foi. Agora uma sequência de ataques fulminantes de ambos os times. Quase que balançou a rede em ambos os lados, Vini. Quase que balançou, né? Primeiro pegando o último lance foi do Dembélé. De novo, tá tendo vantagem pessoal sobre o lateral esquerdo, sobre o Grimaldo. O Lázaro já tá por ali para dobrar a marcação, porque o Dembélé tá bem faceiro lá pelo lado direito. E no outro lado, que teve a disputa de novo do Darwin Núñez com o Ronald Araújo, de novo, disputa charrua. Só tem duas coisas, ou um vai dar uma flechada no outro, ou então eles vão fazer um assado depois do final do jogo. É, fazer um assado é legal, né? É uma jogadinha interessante. É legal dar uma flechada, né? É bem mais interessante, eu fecho aí, se vocês quiserem convidar, inclusive, tamo indo, se pagar passar, a gente vai. Porque né, tá caro, pra ir pra Espanha tá caro. Já vem chegando o Barcelona. Vem chegando o Barcelona, Piquet tentou uma finalização de muito longe por ali, o Ronald Araújo não conseguiu a sua jogada, e aí o Xavi não gostou, é apenas tiro de meta pra equipe do Benfica, nós já vamos chegando aí a casa dos 27 deste segundo tempo, né, 72 no placar agregado, e com isso 0 para o Barcelona, 0 também para o Benfica. Como é que fica a situação do... Agora pergunta Zé Aldo. Como é que fica a situação do grupo com esse empate, Vini? A classificação do grupo fica o seguinte, né? Já somados os pontos de hoje, o Bayern de Munique foi a 15 pontos e é o líder. Barcelona segundo com 7 e o Benfica em terceiro com 5. E o Dinamo de Kiev tem apenas 1 ponto, vai ficar tudo para saber quem vai para
quem vai para as oitavas da Champions e quem vai para a UEFA Europa League na última rodada, onde o Barcelona enfrenta o Bayern e o Benfica, o Dinamo de Kiev. Detalhe. Uma situação mais tranquila. Barcelona enfrenta o Bayern em Munique e o Benfica enfrenta o Dinamo em Lisboa. É, uma vantagem clara, né, para o Benfica, né? O Benfica vai jogar no Estádio da Luz com toda a sua torcida precisando da vitória e vai dar aquela secadinha no Barcelona, que vai jogar lá na Allianz Arena, né? A camisa do Bayern já dá pavor no time do Barcelona, desde aquele 8-2 na duas temporadas atrás. O Barça não tem boas lembranças da equipe do Bayern de Munique, que na minha opinião é um dos grandes favoritos aí a levar essa Champions League junto com o Chelsea e o Liverpool. Vem tentando subir o Barcelona, bonita inversão do Dembélé, ela caiu no Jordi Alba, acabou perdendo a bola por ali. Agora a recuperação já foi feita pelo Gilberto, toca mais à frente, Weigl deu a bola tentando a jogada por ali com o Darwin Nunes, foi derrubado, o juizão assinala a falta, ficou ali até dizendo que foi atingindo o Piqué, fez uma cena por ali, o camisa número 3 do Barcelona, mas a falta tá marcada a favor do Benfica. Meu, o Piqué, quem queria o Piqué, né? Ele empurrou o Darwin Nunes, botou no chão o uruguaio por ali, e aí na queda o Darwin Nunes acabou passando a mão na... acabou passando a mão ali por perto do rosto do Piqué, e o Piqué saiu como se tivesse levado uma cotovelada do Otamendi. Sim. O Piqué tá complicado a situação do Piqué, né? Mas é que não tem outro, esse é o problema. Não tem outro. O Barcelona vai ter que, na janela de agora, do final do ano, vai ter que contratar alguns jogadores, vai ter que buscar alguns jogadores no mercado, porque realmente precisa alguma coisa aí diferente o Barcelona. Né? Imagina se tivesse contratado um zagueiro já contratou... do Manchester City, titular da Espanha, toda a Euro, né? Tipo o Eric Garcia que tá no banco hoje com o Piqué. Exatamente, né? Pois então. Mas contratou o Daniel Alves, né? Gurita, começando. É, exatamente, né? Uma jovem promessa. Fica com a bola dominada o goleiro Ter Stegen no sistema defensivo. Sai jogando apertado por ele. Ter Stegen é outro que adora dar um pavor na torcida. Sai jogando curto por ali, fica com a bola dominada na entrada do seu campo de ataque. O De Jong já deixou o primeiro no gramado. Saiu jogando com o Gavi. 3 na marcação do Gavi, agora 4 na marcação do Gavi. Ele teve que trocar o bola mais atrás, onde está posicionado por ali o camisa número 5, Sérgio Busquets. Deu lá na direita de ataque pro Dembélé. Vai balançar para cima do Lázaro. Deu na entrada da área onde está posicionado o Nico Gonzalez. Tem 2 homens em cima dele. Prefere jogar mais atrás. Fica com ela Busquets. Agora sim, recua. Tem mais tempo para trabalhar a bola o Barcelona. Clément Lenglet aqui no bico da grande área. Faz a abertura. Está posicionado o Jordi Alba. Pode tentar o levantamento dentro da área. Preferiu o toque por baixo. O Gavi recupera e dá ela mais atrás ainda com o Lenglet. Ainda na intermediária de ataque. Está todo o Barça na intermediária de ataque tocando passes. Vai tentar a bola à frente. Caiu no gramado o Gavi. Pediu a falta. Não levou. E a bola fica de graça para o goleiro Odisseas Vlachodimos. Tô sentindo o Gavi um pouco próximo do chão, talvez. O Gavi ele não conseguiu ter tanta... Ele não se sobressaiu como se sobressaiu o Demir, né? Tem bastante dificuldades aí no Gavi. É um jogador de mais lado direito. Ele não acabou sucumbindo à marcação do Otamendi, um jogador que ainda precisa maturar um pouco mais para aparecer no time titular do Barcelona. É bom jogador, toca bem a bola, tem boa infiltração, mas ele ainda falta naquele ritmo de saber dosar a hora de ir mais para cima e também de tentar dar mais uma cadenciada. Mas é um bom jogador, aí tem um futuro interessante, o Gavi na equipe do Barcelona. E depois, quando der, eu trago detalhes sobre o salário do Daniel Alves no Barcelona. Ah, uma informação boa, né? Aproveitar que a bola tá meio parada aqui no meio e já traz essa informação, que é uma informação que é interessante ter de trazer, né? Principalmente pelo tamanho que tem o Daniel Alves. Exatamente, eu não vou lembrar. Eu, pelo que eu li, é 40 mil reais do convertido, tá? 40 mil reais que ele vai ganhar do Barcelona por mês, porque ele fez um acordo com o São Paulo que vai pagar 400 mil por mês. Então ele disse que não precisa... segundo São Paulo, né? Então ele disse que não precisa ter um salário alto do Barcelona, e como ele ama a cidade, ama o time, deve tudo o que ele tem ao time, então ele vai por 40 mil réis, vai jogar lá no Barcelona, porque ele tá contando com o dinheirinho no final do mês. Eu não contaria. Pois é. Bola enfiada em profundidade, tentando a jogada no De Jong, acabou saindo com tranquilidade para fazer a defesa. O Vlachodimos aí, o camisa 99... Destaque do jogo até aqui, ele que segurou o Barcelona e vai levando a vantagem do Benfica. Parece estranho falar da vantagem do Benfica, que está atrás na tabela de classificação, mas
é levando em consideração que o Barça vai precisar segurar o Bayern de Munique e o Benfica vai precisar vencer do Dinamo de Kiev, que já não tem mais nada para fazer na competição, né? Então, realmente, é uma situação. Mas é que se tu for observar, é exatamente por isso que tu falou, né? É essa situação de ter o último jogo mais fácil. O Jorge Jesus não é nem um pouco esperto, botou o regulamento embaixo do braço e tá vendo o que tá acontecendo. É isso aí, 78 minutos e meio já disputados de partida no Camp Nou, por enquanto 0 para o Benfica, 0 também para o Barcelona. Tem a bola dominada ali pelo meio, o Benfica conseguiu fazer a recuperação bem por ali, o Sérgio Busquets deu o toque na frente, no Depay, sai jogando por ali com o Nico Gonzalez, tem muita gente de branco ali na frente do Nico, ele vai encarando todo mundo, agora sim chega os blaugranas para ajudar ele na figura de Frank de Jong, a invenção foi feita, toca a bola onde está pressionado o Lenglet, já faz a abertura no Jordi Alba aqui pela esquerda, já tá perto a bandeirinha de escanteio, lateral esquerdo do Barcelona, de toque no meio, é curto e feito a favor do Sérgio Busquets, chama na jogada por ali o Araújo, Araújo faz a abertura no Dembélé, Dembélé ali brigando contra o Lázaro para tentar passar em profundidade, ele prefere a jogada curta, tapando pelo meio com o Sérgio Busquets, de novo com o Dembélé, marcado ali pelo Grimaldo, agora o toque é mais à frente com o Nico Gonzalez, fecha ali em cima dele o Tarabt, toca mais atrás ainda, chamando para o jogo o Busquets, a inversão foi feita aqui para o outro lado, para o Jordi Alba, que vai tentar um toque na frente, se chegar tem perigo, botou no DP, e agora subiu, agora bate até palmas por ali o time do Benfica para o Bandeira, por ele ter subido rápido a bandeira, para não ter que fazer o time do Benfica correr tudo de novo, Vini. É, não, agora, né, pelo menos o pessoal ficou ligado na hora certa ali para poder não correr em vão, né, porque o jogo tá acabando, precisa manter o gás. Vai ter troca na equipe do Benfica e vai ousar o glorioso Jorge Jesus. Tá saindo o Grimaldo para a entrada do Seferovic. Então sai Grimaldo e entra Seferovic. Sai um lateral esquerdo para a entrada de um centroavante na equipe do Benfica. É, o Lázaro vai ficar ali pela lateral, ele vai recuar um pouquinho, talvez, o Tarabt, e vai deixar o Seferovic fazer uma dupla de ataque com o Darwin Núñez. Tá sentindo que pode ganhar o jogo, Jorge Jesus. Tá sentindo que pode ganhar o jogo, porque o Barcelona parou de atacar, o Barcelona parou de ter volume de jogo, parou de ter posse de bola no meio campo, né? E se tem posse de bola é improdutiva, então ele vai pra frente. É, e vai chegando agora o Benfica, Gilberto. Ô, Gilberto, foi tentar um cruzamento, a bola acabou quase lá no Santiago Bernabéu em Madrid, Vini. Você, torcedor do Inter, torcedor do Fluminense, torcedor do Vasco, tava com saudade do cruzamento do Gilberto, dá uma olhada depois no cruzamento, você vai matar a saudade rapidinho. É isso aí, 36 minutos jogados de segundo tempo, a bola é dominada pelo Barça. Lenglet, no sistema defensivo, já chama para ajudar ali o goleiro Marc-André Ter Stegen. Toca a bola curta, Araújo, de novo com o Ter Stegen. Agora sobe ali na marcação, Seferovic vai dar aquela pressão no ataque, isso aí deu muito certo na Euro e vai dando certo de novo, Ter Stegen errou a saída, vai ficando na entrada da grande área, chegou no Seferovic, tá ali na entrada da área, Darwin Núñez com ele, vai tentar o chute, a bola foi prensada, vai sobrando ali, caiu de presente no Pizzi, tá dentro da grande área, driblou um, driblou dois, bateu, mas tava muito impedido, mas o meu gato cego em casa vê o Pizzi impedido, ô Vinícius. Exatamente, né, olha... O teu gato cego era capaz de levantar o braço para dizer que ele estava impedido. Porque realmente, meu amigo, estava... pode parar, que isso? É, realmente, tá, ficou ruim ali pro Pizzi ali. O pior é que deixa correr a jogada, né? Esse é o problema. Aí, os caras que matam, aí o zagueiro vai lá e dá um tranco, dá um carrinho no tornozelo de centroavante, aí já viu. Aí já vira a briga. Bola dominada do Benfica aqui pelo meio de campo. Agora não conseguiu fazer o domínio. O Tarabt deu um presente, deu de graça, deu um brinde ali pro Nico Gonzalez. Deixou a abertura lá pela direita. Botou na velocidade o Dembélé, ninguém pegou. Botou dentro da grande área. A bola vai passando. Gilberto joga a bola pra fora. Agora o Gilberto ali. O Gilberto tava de frente pro gol. Ele conseguiu ser esperto e mandar a bola pra fora. Do jeito que ele veio, eu achei que ele ia botar pra dentro, Vini. Fala mal agora. Fica falando mal do cruzamento do Gilberto aí, ó. Salvou o time aí, ó. Tá falando mal, é esse comentarista que não sabe nada. Bola trabalhada pelo Barcelona na cobrança de escanteio. Fica no Depay, tá aqui pelo canto. Levantamento feito pra na grande área. Tira de novo a marcação com o Otamendi. Sobe ali na entrada da área. Recupera ela mais atrás, manda lá no meio de campo onde tá posicionado o De Jong. Agora com calma, o Barcelona vai tentando produzir. Já batemos a casa dos 37 minutos e meio de segundo tempo. Levantamento foi feito. Preciso, perfeito. Ronald Araújo tá na área, vai fazer. Gol do Barcelona! Festa blaugrana no Camp Nou!
bateu de drone essa bola pro goleiro de Araújo na área. O juizão marca impedimento, mas o cruzamento foi perfeito, preciso, maestral de Jordi Alba. Tava impedido ali por pouquinho o Ronald Araújo. Vai ter a conferência do VAR, mas que levantamento do Jordi Alba, Vini. Eu não sei. Não, levantamento perfeito do Jordi Alba, finalização também perfeita para um zagueiro fazer dentro da área, mas eu quero revisão no VAR, porque eu não sei não, no replay ali me pareceu que o Ronald Araújo estava um pezinho atrás do zagueiro do Benfica, mas não entendi. Vai entrar vai ter duas trocas. Tá dando tá esperando e vai ouvir. É, vai ter duas trocas, vai entrar o Serginho Dest, lateral direito, e vai entrar também Eric Garcia, no Barcelona. Então tá, né? O Serginho Deste já tá ali posicionado pra entrar. O Eric Garcia vai vindo aí também. O Eric, camisa número 24 da equipe do Barcelona. E o juizão já deu aquela conferência. Pelo visto, pelas linhas, tava realmente impedido o garoto Ronald Araújo ali, que ia fazendo um belo gol. Ele também, claro, eu falei do cruzamento do Ronald Araújo, que foi perfeito. Mas a finalização do Ronald Araújo também, né? Pegou ali um sem pulo bonito pra botar dentro do gol o camisa número 4 do Barcelona. Qualidade. Não valeu, tava impedido, né? Bateu muito bem na bola. Mas estava impedido ali o Ronald Araújo com isso. Então, 0 para o Barcelona, 0 também para o Benfica. Já teve as trocas do Barça, Vini? Não, ainda não. Ainda não, não, mas está ali, o pessoal está na beira do gramado ali para entrar. Vai entrar o Serginho Deste e o Eric Garcia. O Eric Garcia, porque o Ronald Araújo, na hora que fez o gol, acabou se machucando. Até voltou, tentou voltar, mas vai sair de campo. Então, Eric Garcia, daqui a pouquinho. É, agora vem chegando o time do Barcelona em direção ao ataque, fica com a bola o Dembélé, tá na entrada da grande área, bateu muito mal, bateu por cima do gol, já batemos a cada dos 40 minutos deste segundo tempo, e agora acho que vamos ter as trocas, Vini. Isso, vamos ter a troca, tá entrando o Eric Garcia no lugar do Ronald Araújo, e tá saindo também o Lenglet para a entrada do Serginho Deste, então o Deste e o Eric Garcia nos lugares de Lenglet e Ronald Araújo, respectivamente. E o jogo que tá bom é o do Young Boys contra o Atalanta, viu? O Young Boys acaba de virar o jogo. Tinha empatado o jogo com o Vicente Sierro e agora vira o jogo 3-2 para o Young Boys. Assim que eu tiver a confirmação do gol, eu te trago quem fez o gol do Young Boys. Virou lá na Suíça. Virou lá na Suíça. Chocolate suíço do Young Boys ali. É bom jogar Suíça. Tem um Lindt ali pra cima. Patrocina nós aí, Lindt. Já é o senhor patrocínio aí. Não precisa nem pagar, só manda chocolate, tá todo mundo feliz, ninguém se importa. Não, só manda chocolate. Não, segue o baile. Fica com a bola dominada. Silvan Refit. Aí, Refit. Silvan Refit. Do Young Boys. Refit. Fica com a bola dominada do Barcelona. Vindo pelo canto direito ali com o Dembélé. Passou de viagem pelo Lázaro. Vai entrando na grande área. Ninguém para o Dembélé. Se tocar, vem bonito. Mas agora chegou o Tarabid pra ficar com ela. E já puxa o contra-ataque. Já vem pra cima o Benfica. Ela fica com o Tarabit, que deu o passe com a bola por ali com o Seferovic. E aí, na sequência, ele acabou errando o cruzamento. A recuperação foi feita pelo Barça. Barça volta a ter 4 homens na linha de trás, então, né? Serginho Deste vai pra direita. E a zaga fica com Eric Garcia e Piquet. Jordi Alba fica pela esquerda. E o resto do pessoal ali se organiza no meio de campo. Bola trabalhar com Deste. Aqui pelo lado direito de defesa fica Serginho Deste com a bola dominada. Agora fica trabalhando curto por ali com o Jordi Alba. Deu no meio. Agora chegou que nem um tanque por ali, a marcação para cima do De Jong. O juizão marcou a falta. A falta já está assinalada para ser cobrada pelo Barcelona. 42 minutos disputados no Camp Nou até aqui. Tem a bola o Barça. Nico Gonzalez inverte. Olha lá, fica dominada lá pelo outro lado com o Dembélé. Balança para cima do Lázaro. Passou de viagem. O Lázaro deixa que entrou, não viu o Dembélé. Tomou o drible da vaca. A bola vai saindo. Que sacanagem. O lance do Dembélé era lindo ali pelo lado direito. Olha. O tal do Lázaro nem viu o Dembélé, ele já tá em campo há uma meia hora. Não, realmente, não viu o Dembélé, não tem visto e fez uma grande jogada de novo o Dembélé pra cima do Lázaro. A única esperança que a torcida do Benfica pode ter é que, segundo a Bíblia, Jesus ressuscitou Lázaro. Então, o Lázaro tem toda a chance de voltar ao bom futebol que trouxe ele pro Benfica. Olha aí, hein? Neo Sport sabe conhecimentos, tá achando o quê? O Bruno já tinha colocado aqui, né, que esporte, Neo é cultura, não tem outra, aqui é a melhor que tem. E o Bruno, só pra dizer pro Bruno que eu concordo com ele, pra mim é 2-1 Grêmio hoje contra o Flamengo. É, olha aí, né, só lembrando que o
o Flamengo vem com um time mistinho, né? O famoso, para dar aquela segurada, afinal de contas, tem final de Libertadores neste final de semana, né? O pessoal aí que aposta pode ter estranhado as odds do Flamengo muito altas, mas é porque o Flamengo vai vir se poupando, porque tem final de Liberta neste sábado contra o Palmeiras em Montevidéu. Fica com a bola dominada o Barcelona. Pedro, posso mandar um abraço? Aqui do lado esquerdo. Já, porque agora vem subindo o Serginho Deste. Vai tentar fazer o levantamento na área, não fez, tocou a bola mais atrás. E agora o Jordi Alba faz o levantamento. Bola fica pingada lá dentro da área, dominou, ninguém chegou. Ela fica sobrando pro Benfica e agora o Gilberto sai saindo jogando. Vai com o teu abraço, Vini. Mandar um abraço para quem fez a escala de transmissão da Nova Sports Rádio, porque acaba de empatar o Atalanta. 3 pro Atalanta, 3 pro Young Boys. Então um abraço para quem fez a escala. Nós estamos transmitindo um jogo de 0-0, tá 3-3 em Young Boys e Atalanta. Luiz Muriel, outro colombiano, marcando o gol aí. Então 3-3, um baita jogo lá na Suíça. É, o show dos reservas do Borja, então, é isso? Exatamente, show. Show dos reservas do Borja. Só pra deixar registrado. Nossa, agora o Jorge Jesus tá furioso ali com a arbitragem e com o Benfica, né? O Gilberto tá no gramado, o Jorge Jesus tá gritando pra tudo quanto é lado. Como reclama bonito o Mister, né? Dali reclamando lá do campo, gritando que nem um louco aquela, ali do lado. Aquela cara de bicheiro aposentado, né? Ah, loucura o Jorge Jesus. Ah, é. Fica agora pra cobrança da falta o goleiro Odisseas Vlacodimos, 44 minutos e meio. Disputaram os deste segundo tempo. Levantamento lá para dentro do campo de ataque. Ninguém chegou do Benfica. A bola vai recuando lá no goleiro Ter Stegen. Sai jogando curto. Eric Garcia. Vem a bola dominada. O Darwin Nunes se aproxima dele para tentar fazer a marcação. Eric Garcia vem com toda a tranquilidade do mundo e faz a abertura aqui no Dembélé. É um detalhe, né? O Serginho Deste que tentou passar o lateral direito, que eu falei que nada. Tá jogando ele e o Jordi Alba aqui pela esquerda. Estão deixando o Dembélé de lateral, de ala. O Dembélé só não tá fazendo café lá por aquele lado direito do Barcelona. Sim, é que ninguém se mete, né? Já que o Dembélé tá fazendo tudo certo, ninguém chega perto que é pra não atrapalhar. Exato. É raro, deixa ele. Já que tá indo bem, deixa dessa vez. É, vai tu. Fica com a bola dominada o Barcelona no meio de campo com o Busquets. Mais 4 minutos, nós já temos declarados os 45 e teremos mais 4. E agora a bola lançada pro Dembélé. Se ele chegar, tem muito perigo. Corta, Otamendi! Bloqueado! Toco de basquete do Otamendi ali dentro da área. Na hora de chutar, o Otamendi chegou preciso pro corte. Tá bem o camisa 30, Vini. Tá bem demais ali o camisa 30. E se fosse aquele narrador lá da NBA, o Rômulo Mendonça, diria aqui não, queridinho. Levantamento na grande área. Piquet pra fora. Quase que o Piquet nos acréscimos. Bota o Barça na frente. É, aqui não, queridinha, né? O glorioso Rômulo lá falou e tá falado, porque o Otamendi tá bloqueando todo mundo nessa área. Olha, ele só não vai ganhar por mim o prêmio de boleiro treinado, porque o Vlacodimos, só não vou ter que falar que o Vlacodimos foi quase Jesus, porque Jesus tá na cada-mata. Isso, mas salvou bastante, né? Salvou bastante e o Otamendi foi preciso ali na cobrança, na bola afastada para escanteio e depois uma boa cabeçada do Piquet, né? A gente costuma falar mal do Piquet, né? Que ele é mais conhecido por ser marido da Shakira pela bola que ele tá jogando. Tá aí, aparecendo de novo, fazendo uma boa cabeçada, quase fazendo gol. Mas eu, olha, pelo resultado, já vou colocar aqui o Vlacodimos como goleiro treinado, mas com uma menção honrosa ao Dembélé, que entrou e deu uma bagunçada lá do lado esquerdo. É, deu uma bela bagunçada, eu concordo contigo. Pra mim, Odisseas Vlacodimos é o nosso craque goleiro treinado. Claro, se o Barcelona não achar um gol nesses 2 minutos finais, que aí muda toda a história do jogo. Fica com a bola dominada lá atrás. O goleiro Ter Stegen dá o balão pra frente. Agora tá todo mundo do Barça correndo em desesperado pro campo de ataque pra tentar achar esse golzinho no final. Recuperação feita pelo Benfica. Tentativa de ligação direta. A bola fica de graça pro pessoal do Barcelona ali pelo meio com o Sérgio Busquets. Toca na direita. Dembélé. Agora sim o Lázaro achou o Dembélé pra fazer o corte. E já fez a ligação na frente. Seferovic vai avançando. O Marvin Nunes tá junto com ele. A bola chega no Lázaro. Marcado de perto por ali pelo Gavi. Lindo toque de calcanhar do Lázaro. Botou no Seferovic. Vai vir levantamento. Defendeu bem agora o Ter Stegen. Acho que o Lázaro passou ali pelo lado do Jesus, Vini. Acho que passou, o Jesus deu uma encostadinha nele, ressuscitou e foi, vamos pro jogo.
É isso aí, agora tem a bola dominada na entrada do campo de ataque, Nigel Gonzalez, faz a abertura, Dembélé, vai de novo para cima do Lázaro Dembélé, passando em velocidade, tá na entrada da área, pode tentar o chute, tira de cabeça o Otamendi, fica com a bola dominada o Benfica, se tiver o contra-ataque tem perigo, botaram no Darwin Nunes, agora eu quero ver, é 2 contra 1, o Barça vai ter que segurar, vem Darwin Nunes, perto dele tá Seferovic, a inversão foi feita, Seferovic tá na cara do gol, lindo, o drible passou pelo goleiro, mandou para fora, minha Nossa Senhora, eu não acredito! Eu não acredito no que eu tô vendo! Eu só digo que é verdade porque eu vi e contei pra vocês! Seferovic deu um balãozinho no goleiro Ter Stegen e com o gol aberto errou, Vinícius! Não, não dá pra acreditar. O Seferovic teve a bola do jogo, driblou o goleiro, tava com o gol escancarado, ele foi bater no canto que tava o zagueiro e acabou tirando o zagueiro, tirando o gol, botando pra fora. Que chance que desperdiçou! A equipe do Benfica podia ter ganhado para fazer o Jorge Jesus se atirar no chão lá na Casa Mata. Eu não sei nem como é que prossegue depois de uma bola dessa. Bom, a jogada já seguiu, escanteio para o Barcelona e vamos ver se a bola vai punir, como diz o livro. Levantamento do Barça abrindo a grande área. A bola vai voando, vai chegando na cabeça do Piquet, tira a marcação, tá na entrada da grande área ainda o Barça, 10 segundos finais de partida, domina a Jordi Alba, o levantamento foi vendo, passa por todo mundo, ela vai pingando sozinha, tira a zaga. Dá o balão pra frente por ali, agora é contra-ataque. Último lance da partida. Darwin Nunes vindo subindo. São dois jogadores do Benfica contra 3 do Barcelona. Darwin Nunes botou na velocidade, entrou na área. Serviu na entrada da área pro Pizzi. Pode ter o lance do Benfica, preferiu jogar um pouco mais atrás e deu aquela segurada. Tarabit, são 4 contra 4 agora, daquela segurada do bolo Benfica. Já tá satisfeito com o resultado. O Seferovic errou o gol do jogo e agora o Benfica vai dando aquela segurada no cantinho. Tarabit tem o domínio por aqui. Já dá aquela olhada pro árbitro Sergei Karazaev. Que apita falta? O que, que ele deu falta ali, Vini? Falta do Tarabat em cima do Sérgio Busquets. Deu até amarelo porque ele deixou o braço no rosto do Busquets. E aí, agora o Jorge está desesperado quando a apita Sergei Karazaev. 0 para o Barcelona, 0 também para o Benfica. Num jogo que faltou gol, mas não faltou emoção. 2 gols anulados, Seferovic fazendo um milagre pro Barcelona. E olha, que jogo tivemos do Camp Nou. Olha, esse finalzinho de jogo e os 10 últimos minutos foram sensacionais, né? Lá e cá, jogo pegado, jogo rápido. Seferovic desperdiçou uma bola, ele podia ter feito tudo. O Eric Garcia já tava se atirando, ele podia ter driblado, tocado não, pro Darwin Nunes. Era ele e o Darwin Nunes sozinhos contra o goleiro? Ele conseguiu, era só fazer, driblou o goleiro, fez o mais difícil, ele conseguiu botar a bola pra fora. Cara, é inacreditável o que fez o Seferovic no final do jogo, agora entendi porque ele é reserva, o terceiro reserva, é como centroavante, mas realmente, foi um jogo no final muito bom, foi um jogo muito movimentado, os dois times tentando, só que aí, a gente tem que ponderar duas coisas. Primeiro, a equipe do Barcelona é uma equipe que está se formando. O Xavi Hernández é o primeiro jogo dele, teve só essa semana de treino, precisa treinar bastante, mas já deu para ver claramente que vai voltar o tic-tac. Só que, claro, que para ter tic-tac, precisa ter jogadores que deem mais qualidade. Eu não acredito que o Daniel Alves vai ser lateral nesse time. Eu acho que o Daniel Alves vai jogar no meio-campo para dar essa cadência de passe. Porque o Daniel Alves, a gente sabe que tem uma qualidade de passe muito boa, é um jogador bom, jogador que é dedicado. Tem algumas pessoas acham ele excêntrico, mas eu acho que a excentricidade dele fica fora de campo. Dentro de campo, quando ele está afim de jogar, ele joga e rende muito bem. Agora, precisa muito mais a equipe do Barcelona. Precisa aperfeiçoar. Se a tendência é o tic-tac, precisa ter extremas que joguem mais rápido, que finalizem melhor. O Dembélé hoje deu uma boa resposta, é um jogador que pode aparecer mais vezes, né, na equipe. E o meio-campo precisa ter um pouco mais de qualidade de passe. Acho que talvez o Coutinho ser esse quarto homem de meio-campo pelo lado esquerdo, já que o Gavi não foi tão bem assim, o Coutinho pode ser esse jogador que vai dar a cadência, principalmente porque o Jordi Alba sobe bastante. Então acho que fica bom ali para fazer essa dobradinha Coutinho-Jordi Alba. Claro que precisa ter mais mobilidade no meio-campo da equipe do Barcelona. Mas é um time que o Xavi Hernández já tem uma ideia de jogo e já conseguiu hoje, mesmo com algumas restrições, já colocar a sua ideia em prática. E o Benfica é um time muito, muito, que joga muito conforme o seu adversário.
Se o adversário ataca mais, ele defende mais. Se o time ataca menos, ele defende menos. Ele propõe jogo em times mais fracos. Ele se molda a cada jogo. E isso normalmente dá certo, mas quando chega na hora do vamos ver, às vezes acaba faltando um pouco mais de identidade para a equipe. E aí talvez seja o que foi o que faltou hoje. Quando no segundo tempo o Jorge Jesus viu que dava para ganhar, ele botou dois centroavantes, botou o Pizzi para fazer armação de jogada, coisa que ele não tinha um armador característico no primeiro tempo, colocou o Lázaro para ajudar o Grimaldo na marcação do Dembélé para dobrar a marcação, não adiantou, mas ele tentou pelo menos. Mas então fica essa ideia de jogo da equipe do Benfica. O Benfica vai se moldando conforme cada um do... se molda cada um a cada time que enfrenta, mas precisa ter uma identidade maior para jogar. E o lance, né, o glorioso Vlachodimos já está aí com o craque boleiro treinado, foi, realmente fechou o gol, uma menção honrosa para o Dembélé. E eu ainda estou na dúvida se o que é mais impressionante para mim foi o gol perdido do Seferovic ou se é o Jorge Jesus usando calça de abrigo da Adidas e tênis e blazer. Essa coisa que impressionou. Não consegui ainda. Eu acho que assim, tem uma coisa que é mais impressionante que isso e que eu acho que passou desapercebido por ti, Vini. O Otamendi não tomou nenhum cartão hoje. Ah, é verdade. O Otamendi não tomou cartão amarelo. Mas o Otamendi não toma cartão amarelo. Ele bate, mas não toma cartão amarelo. Pois é. Pois então, fica bateu, aí a minha reclamação. Mas não bateu. Pra mim, assim, mas não bateu. O Otamendi não tinha nem que estar em campo, porque o Otamendi tinha que estar preso. Mas beleza. Sim. Eu convido o Otamendi a vir pra comer um churrasco aí na Tinga, que daí a gente resolve isso tranquilamente. Carnaval tá chegando, vai lá visitar o Estado Maior da Tinga. É isso aí. Olha aí, é campeão do carnaval. Não sei se foi esse ano, mas recentemente ganhou aí a Tinga. Abraço, pessoal, aí da Tinga. Abraço pro Tinga. Se não é ela... Se não é a Tinga Imperadores ou é o Bambus, é só os três que ganham. Calma. Enfim, gurizada, vamos terminando aqui por aqui, então. Tem a dona Leopoldina aqui também. É exatamente o que eu ia dizer. Abraço para todo mundo que teve a nossa sessão, uma audiência massiva, como sempre. Vamos passar os placares. Olha aí, eu já ia me passando. Passar os placares, exatamente, porque tem gente classificada. Teve gol na finaleira. Tem gente classificada aqui. Vamos pegar aqui, então, o Dinamo de Kiev, né? Já tinha perdido para o Bayern de Munique, isso no começo da tarde. 2-1 para o Bayern em cima do Dinamo de Kiev. Barcelona e Benfica ficou no 0-0. Vídeo Real perdeu para o Manchester United. Esse jogo também foi no começo da tarde. Young Boys e Atalanta, jogo da rodada. E tem um outro jogo também que foi bom. Mas 3-3, Young Boys e Atalanta, 3-3. Isso é no grupo F. Lembrando que o do Barcelona, Benfica, Bayern de Munique, Dinamo de Kiev é grupo E. No grupo G, teve 1-0 para o Lille em cima do Red Bull Salzburg e o Sevilla no finalzinho da partida fez o segundo, 2 para o Sevilla, 0 para o Wolfsburg. Isso é grupo G da competição. E no grupo H, o Chelsea fez 4-0. Deixa eu pegar aqui quem é que fez o último gol do Chelsea. Passou o carro, 4-0 em cima da Juventus lá no Stamford Bridge. Aí se candidatando também ao tricampeonato, concordo com o Gullis, mas ainda acho que esse ano é do Bayern e ninguém tasca. 4-0. Para a equipe do 4-0 para a equipe do Chelsea, o último gol foi marcado por ele. Se teve do Hudson Odoi, tem que ter do Timo Werner. 4-0, gol do Timo Werner. Daqui a pouco entra o Marcos Alonso e faz um gol de falta. Tá louco? Não, foi o Timo Werner. Calma. Só não tem gol e no finalzinho do jogo. E no finalzinho do jogo, aos 92 minutos, já nos apagar das luzes, lá em Malmo, na Suécia, o Zenit empatou o jogo. O Zenit estava com um a menos e conseguiu empatar contra o Malmo. Então fica aí 1-1, Malmo e Zenit no grupo H, que Chelsea e Juventus se classificaram. Tá, então, né? Agradecer a todo mundo que esteve com a gente, né, aqui nos nossos comentários, que deixou seu like, que compartilhou, que assistiu com a gente mais uma vez essa partida de Champions League. Lembrando que a máquina da Champions vem toda rodada de Champions League fazer pelo menos um jogo, um dos melhores jogos da rodada. Dessa vez foi 0-0, foi, mas foi um jogo que pode ter definido a vida do Barcelona, porque para quem ainda não se ligou, a gente falou algumas vezes, mas sempre vale repetir, na última rodada é Barcelona e Bayern lá na Bavária, e o Benfica precisa vencer o Dinamo de Kiev em Lisboa. Agradecer, claro, sempre a Dax Service, Telecomunicações Informáticas, Soluções Centrais VoIP, para comunicar você com o novo mundo. Ligue 30619797. @boleirotreinado, siga no Instagram, @boleirotreinado, entre em forma e vire o Boleiro. E a Rádio Stoner, a sua conexão com o mundo do rock. Muito obrigado pela sua paciência, pela sua audiência e pela sua confiança. E ficamos por aqui. Fala, Vini!
Só um detalhe, eu disse que eu ia falar duas novidades do Boleiro Treinado. Entra lá no Boleiro Treinado e conheça o Deep Treinamento, que é o treinamento Olha online aí. do Boleiro Treinado, que é do Deep. Então aí o Deep tá fazendo lá um precinho de inauguração, então tá valendo muito. Lá o Deep Treinamento a gente vai botar nas redes sociais também da Neo Sports Rádio Com para certeza. você ter acesso ao Deep Treinamento. E também vem aí em dezembro a camiseta do Boleiro Treinado com o patrocínio da Neo Sports Rádio, você vai poder adquirir também. Valeu! Feitou. Muito obrigado a todo mundo que esteve com a gente. Nós voltamos aí nessa semana com mais jogos. Acompanhe aí as nossas redes sociais para ficar sabendo das transmissões. E é claro, na próxima semana de Champions, tem mais Champions, porque a gente vai mais uma vez até a final da maior competição de clubes com vocês. Abraço!